Muito bem, muito bem. Vamos lá. Resumão aqui pra galera. Nós estamos no mapinha com enigma e tudo, um monte de monstro. E a situação dos jogadores é a seguinte. Eles partiram pra impedir um goblin xamã de criar uma horda de monstros. Ele tem uma criatura chamada Deep Spawn, que literalmente dá spawn em outros monstros, com o presente dos demônios, e ele tá usando essa criatura para formar um exército de criaturas pro Gotog. Gotog é o filho de Obolt, que tá assumindo os exércitos e as hordas orcs e planejando um novo ataque a Silvermaster. E os jogadores acabaram recebendo a informação do Ugreth, que é outro filho rival do Gotog. Os jogadores despacharam o Ugreth, não descobriram direito como abrir a porta do lugar que ele tinha indicado como entrada secreta, entrada marota. A única dica que eles têm pro enigma é que eles precisam virar a pirâmide de cabeça para cima. Ela tá apontada para baixo, eles têm que virar a pirâmide para cima. É a dica que eles têm. E eles têm esse painel aí na porta com essas moedas. Tem um trilho e tal, e eles conseguem mexer as moedas. O problema é, quando eles mexem as moedas de maneira errada, digamos assim, sai gás venenoso. Vários monstros apareceram ali emboscando os jogadores. E a gente tá nessa situação aí agora, tá? Nessa situação aí agora. Excursion, as moedas, elas têm como se fosse um trilho. Elas estão meio emperradas e faz um barulho e tal. O pessoal tem que fazer uma forcinha Gruntar, pra mover essas moedas. Mas elas têm tipo um trilho pra se mover. Tá falhando aí, tá não? Microfone, Gruntar. Vamos lá, cara. Esses monstros, eles estão saindo de uns buracos no chão, tá? Assim, estão saindo. Estão saindo. Saíram esses quatro monstros aí de uns buracos no chão. Ah, bom. Ah, bom. Saíram. O gás também tá saindo do chão. Eu consigo fazer em três movimentos, mas não sei a âncora e o... Tem que ver se tem importância o desenho das moedas. Eu acho que eu já sei. Vamos lá. A Eltas é o topo do round. Sou eu já? É. O Berri saiu, ele é muito grande pelo buraco que ele saiu, então ele gastou o round dele saindo do buraco, tá? É você, Aeltos. Leon Hands. Não, calma, eu tô vendo se era ação ou bônus. É a ação. Hands é ação. Eu vou... O Durmoff virou pedra, né? Não, a gente lembrou que faltava mais. Ele escapou, beleza. Não, tô olhando aqui, eu não vou me curar ainda, não. Cara, o Aeltas olha pra criatura, ele tá flanqueado e ele sabe que a criatura na frente dele precisa morrer agora. Não pode mais se dar o luxo de tomar mais um ataque flanqueado dessa criatura. Aeltas, ele bota o escudo na frente assim, a espada por cima, e ele faz uma breve prece para Thorm. Thorm, meu campeão, preciso da sua ajuda para levar estas criaturas de volta para o buraco fétido de onde eles saíram. Por favor, abençoe a minha mão. E ele levanta sem olhar a mão para o céu. A Sacra Vindicta começa a brilhar e ele tira o escudo e dá uma só, na verdade duas, na cara do bicho. Eu não queria... Oi. Eu não queria interromper seu roleplay. Só faz teste de fortitude para mim, por favor. Tá. Só bota uma marca no outro, ali de cima, que ele tá com voto da inimizade, meu. O de cima? O de cima. Oi, Altas. Aí, Altas. Alô? Alô? Oi, você tem Blaze, hein? Ah, é verdade. Esse bicho aqui, ele tá dentro do negócio, não tá dentro da bolha. Esse aqui, ó. Não é esse? Deixa o mestre voltar pro rolar, né? Não vou rolar sem o mestre na mesa. Ah, vai ficar lá escrito, não adianta, não dá pra roubar aqui. Vamos lá. Pô, aquele negócio do set de você já deixar um dadinho virado com 20 pra salvar o... É, Constituição não. Save de Fortitude. Constituição, né? É Constituição. Constituição, 3,5 às vezes ainda me...
Aí, yes. Garoto. Boa. É, mais três do meu rolê e mais o Blast. Passou, né? Isso, passou. Agora faz outro e depois outro. Outro e depois outro? É. Outro. Boa. E depois outro. 12. É, mais três do meu carisma. Beleza. 15, mais o Bless. 15 passa? 15 passa. Yes! Beleza. Boa, garoto. Aquela luz que começou a emanar da Sacra Vindicta, que é o poder divino de Torme manifestado no mundo material, começa a envolver o corpo de Aeltas e o corpo dele começa a brilhar e as criaturas olham pra ele olha feroz para as outras criaturas, sabendo que cada uma delas vai ter o seu lugar de voltar para o inferno, e ele desce a espadada naquele que está à sua frente. Sacra Vindicta for the win, vai, go! 22. Boa, garoto. E segundo ataque, 28. E rola o dano todo, porque esses bichos são do capeta, né? Esses bichos são do capeta, sim. É. Como eu vou. Tá, calma. É. Calma. Eu vou. Primeiro dano. Eu queria ver a barra de life dele depois do primeiro dano. Tudo bem. 20. 20 de dano? 20 de dano. Tá aí a barra de life dele. Yes! 20 e 9. Ele morre. Yes. Você começa ali a. Eu tinha que ter rolado com vantagem, mestre, porque ele tá flanqueado. Eu tinha que ter rolado com vantagem porque ele tá flanqueado, mas como ele morreu, beleza. É. Você começa seu round, cara, com os monstros. É só pra ver se crita. Não gritou. Só com o replay. Você começa seu round com os monstros tentando puxar o teu olhar, né? Prender, fixar, transformar você em pedra. Mas a luz e a energia de Torme te protege. Você dá as espadadas e abre um rasgo no pescoço do bicho, ele cai inerte. E aí quando ele cai inerte assim, né, o Aeltas, ele dá o segundo corte, ele ajoelha no chão assim e olha pro lado, enquanto pra trás ele olha pra criatura que tá nas suas costas, e o bicho, ele só sente a presença do bicho caindo no chão, o corpo caindo no chão. E aí o Aeltas, ajoelhado no chão, ele gira assim, bota o escudo na frente e ele se concentra, tirando de dentro de si todas as suas forças pra dar um second wind pra curar um D10 mais 3. Não, mas eu acho que eu já usei esse second wind no combate passado. Não teve combate passado, cara. Combate passado teve, foi com o robô. Cansou, robô de novo. Não, no round, no jogo passado a gente teve... Foi com o Graf, mas vocês dormiram depois disso. Não, cara, a gente acabou de começar a lutar. A gente começou a brigar, tu começou a apanhar desse bicho aí. Eu paralisei um. Eu acredito em vocês. Apareceu o outro. Vocês. Beleza, agora é um dos. Calma, second wind, D10, mais 3. Aeltas cura, 6. É, vale a nossa regra aqui da cura nisso aqui também? Acima da metade? Pode valer, tudo bem. Vamos lá, o monstro, ele te ataca, Elton. 10 pontos de vida. Eu curei. Porra, o nego tá me zoando de Sorcery Point. Essa porra também zera, cara. Ele também, quando descansa, também volta, porra. Tô vendo que o nego tá me zoando. Tem 10, porra. 19 pega, Elton? 19 erra. Não, 19 erra. Ele errou? Ele errou. Errou, né? Riposte. Ele errou os dois. Tá. Oh yeah. Ele vem pra cima do Aeltas. Assim, o Aeltas estava ajoelhado, ele vem tentar dar uma bocada no Aeltas. O Aeltas só empurra ele pra cima com o escudo e passa a espada por baixo, assim, cravando na garganta do bicho. Empurra o bicho pra cima e tenta cravar. É, riposte. Tira um aqui. Riposte. Precision Repulse. Pode bater. Se eu acertar, eu adiciono o dado no dano. Beleza. Isso. Sacra Vindicta. Calma, 14.
Pega não? 14 não pega não. Bless? Tem um D4 do Bless. Yes! 18! 18 pega. Cara, a espada, na hora que ela tava passando por baixo do escudo da Eltas, cara, ela deu uma raspada no escudo que perdeu ela perdeu a velocidade, e aí de repente o Aeltas sente uma mão graciosa, ao mesmo tempo com força forte, empurrando o cotovelo do Aeltas pra frente e completando o movimento dele, cravando na garganta da criatura, mais o D8. 17, 20 pontos de dano. E aí da garganta dele explode aquela luz sagrada. O Aeltas tira a espada e ele fica de pé e olha pra criatura se defendendo atrás do escudo com a espada ameaçadoramente. Gimbo, é você, Gimbo. Tá mutado, Beto. Quem sabe o que é Passive Perception? Eu tava analisando o painel. Certo. Eu vou tentar minha teoria. Estou aqui. Eu consigo mover 3 peças no meu round? Você viu aí o que eu escrevi embaixo, não? Ouvi, mas eu... Alguém já mexeu na âncora. Você consegue mexer 2 peças, cara. O problema é que elas estão meio emperradas, você tem que... Aham. Mas você consegue mexer 2. Então eu vou ver se eu... Vou mexer então. Vou fazer os pássaros primeiro, subir os 2 pássaros. Move aí. Move aí. Pra eu ver. Esse. Gimbal vai lá, começa a mexer. Leva a primeira moeda. E... Não vem gás não, Gimbal. Aham, uhum. De cima a gente já sabia, é de baixo. A de baixo também não. Opa! Tá bom. Beleza, vou tentar meter ali. Você move a moeda, ela faz uma barulheira, mas você vai mexendo ela, não vem gás. Move a de cima, essa vocês já tinham mexido, depois você move a de baixo, meio com receoso, esperando o gás aparecer, mas não, não tem gás não, cara. Beleza. Beleza! Boa! Opa. Beleza, garoto! Boa, Gimbal. Show. É isso. Next. Show de bola. Gimbal matou. Esse cara aqui morreu. Kebab. Boa. Kebab. Coisa linda. Certo. Tá. Kebab estava lá na sua ânsia de fúria, com os olhos vermelhos ainda brilhantes, né, atacando aquela criatura que tentava petrificar. Mutou. E o Mike. Não. Mutou. O microfone do Dota tá acabando. O Mike tá morrendo. É. Alô. Aí, voltou. Poxa, tava na maior. Maior empolgação. Repete, tem que repetir, mano. Repete aí. Vamos lá. Kebab estava. Acabado da bicha. Tá bom. Deu merda. Não vai. Alô? Aê, voltou. Chutou! Boa do seu headset! Apagou o microfone. Kebab estava então na sua ânsia de fúria, atacando aquela criatura vil que ele lembrava do inferno naquele momento que ele estava morto, e personificando aquelas criaturas que maltrataram ele lá na sua pós-vida, na sua morte. Então deu 2 críticos, 2 ataques ferrenhos, até que a Eltas, então, terminou o serviço e matou a criatura. Então o Kebab, olhando a criatura caindo no chão, ela já olha para a criatura seguinte e vê a Eltas, então, entrando em combate com a criatura que está à frente dele. E ele não pensa 2 vezes, nem olha para o lado. E percebam, não percebe o dragão que está atrás da segunda criatura. Ele corre direto para atacar essa segunda criatura aqui. Se eu não me engano, eu venho aqui até 25. Beleza, querido. E ataco buscando flanquear a criatura, porque eu vou usar a manobra de distração. Quando eu estou passando, eu vou dar uma porrada nela, tentando usar a distração e que ela me siga e vire de costas por Aeltas no round seguinte. 5,
eu acertar, obviamente. A Elta diz esse aqui, né? Esse. Isso. Então ele ataca com a sua espada longa ainda. Bate, Kebab. 20. 20 é crítico, pega. É, eu não tô flanqueando, ou não? Cara, essa campanha é Festa na Floresta ou não? Essa campanha não é Festa na Floresta. Não tá flanqueando, não. Não. Mais ou menos, né? A outra campanha que era Festa na Floresta. Essa era Festa no Dungeon. A outra era, né? Agora é Festa no Dungeon. Então, vou dar o seu ataque. Pode ser 19. Crítico, hein? Você acertou os dois, 19. Cara. 19 é crítico? Pode 19 ser, é depende crítico, do resto da tua arma. Espada? Não, a outra era, né? Tá certo. Ok. No primeiro ataque, eu vou usar a distração pra ela vir pra cima de mim. E vou deixar o próximo ataque em cima dela com vantagem, quem quer que seja o meu próximo amigo que o faça, né? Então eu passo falando: criatura vil! Você vai morrer! E passo. O Kebab passa cortando então a pata dela. E quando ela vira a cabeça pra olhar pro Kebab, o Kebab dá um corte então na cabeça dela. E aí vamos pros danos. Joga o dano aí pra eu dizer o que vai acontecer. Beleza. 9 no primeiro ataque. E 6 no segundo ataque. 15. Só isso. Você passa, Kebab, você corta a pata dela, ela abre um rasgo numa das patas dela, o bicho até dá uma mancada, ele faz exatamente o que você falou, vira o pescoço, você corta, pega no pescoço dele, abre também um rasgo, pinga sangue pelo chão, e você consegue cortar a criatura, mas ela tá de pé. Eu esqueci, cara, faz pra mim 2 testes de save de constituição, por favor. Ui. Mestre, olha só, esse daqui não foi o que já estava preso? Esse é o que está preso. Esse é o que está preso, então beleza. Então basicamente a gente tem esse daqui para atacar e mais o Beir, né? Isso. Beleza. 17-22. Os dois passam, beleza, cara. Você consegue passar e você sente os basiliscos tentando te transformar em pedra, tentando te dominar, mas você resiste e consegue... Ô, Grunta, eu vejo eles tentando olhar pro meu olho, é isso? Fala de novo. Eles estão olhando pro meu olho, é isso? Eles estão olhando pro seu olho, sim. Eles tentam... eles tentam... prender sua visão, tá? Mas você consegue... O Tachi tá te lembrando que você é o D10 da manobra, tá? Ah, é verdade. Eu sabia, eu ia falar, tá faltando alguma coisa, cara. Obrigado, chat. Tem o D10 de dano na manobra. E o Dan travou. Alô. O Dan travou. Aí. Voltou. Pô, tava falando, tá alguma coisa errada esse dano. Na real, não tá errado não, faltou a manobra. O D10. Faltou o D10 da manobra, Dan. Mais 7 de dano, beleza. Boa. Eu tenho que fazer um teste? Não, cara, peraí. Ô, Kuntar, eu quero fazer mais um teste, cara. Eu quero rolar intimidação. Eu quero que a criatura fique olhando pra mim. Sabe qual é? Que esqueça meus amigos, que olhe pra mim diretamente. Mas, tá, mas isso é uma manobra, né? Não é intimidação, mas tudo bem, vai. Tenta isso. Não sei. Mas eu imaginei como intimidação pra ela ficar meio com medo de mim. Porque o Kuntar, do Kebab tem essa parada de dar medo nas criaturas. As criaturas geralmente ficam com muito medo dele. Amigo, esse basilisco aí olhou pra mim, eu olhei pra ele e falei assim: ó, aqui nessa moleza não, você que vai virar pedra. Tá, ele tá bem machucado, tá? Ele tá sangrando bastante. Ele fica preocupado com você sim, tá, Kebab? Beleza. É o Lander agora. Verdade do Grunar. É um agora que eu vi ali a barrinha. Então, basicamente é o seguinte: um tá preso. Aqui é o final da sala mesmo, né? Não tem mais nada aqui pra cima, não, né? É o máximo que eu consigo ir. Então, eu vou fazer o seguinte: a sala é isso aí. Esse fela daqui, sabe? Eu consigo passar por aqui, pelo lado dele? Não? Não. Então, tá meio enrolado. Deixa eu ver aqui:
2, 3, 4, 5, 6. Ele morreu. É, esse tá morto. Aí eu consigo ficar nesse espaço. Então tá beleza. 5, 6. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer duas esferas de força, de energia, vou criar uma Chromatic Orb, vou dividir ela em dois e vou jogar uma no Beir e outra nele. Tá. Lander, bem rapidão, save de constituição. Na real é um save só, eu tava roubando vocês, desculpa, esqueci da esfera. Ah, é verdade, da esfera não passa ataque, não passa nada. É, boa, desculpa. Um save só. Não pegou nada, tá tranquilo. Deixa eu só rolar o D20 puro aqui, depois eu te digo o meu bônus. Eita, vou precisar desse bônus. Vou precisar de muito bônus, ainda bem que tem um D4 ainda, né? Deixa eu ver quanto eu tenho aqui. Agora eu fiquei até nervoso, perdi até a ficha. É, bom você ficar nervoso mesmo. Mas beleza, tem mais 9 de Constitution. 9 de Constitution já dá 15. Tá porra! 9? É, rapaz. Carcaça, irmão. Cara, Sorcerer tem save de constituição, não consigo entender. Sorcerer é, porque ele tem que lidar com forças, a magia de dentro dele, né, brother? A magia vem de dentro dele, então faz sentido. É isso aí mesmo. É, mas é isso mesmo, o objetivo é esse mesmo, porque ele tem que lidar com a força mágica. Tá, joga o D4 aí. Certinho. Joga o D4 aí, ô maluco. Mais 2. Tá na média. 17 passou, né? Passou. Cara, 9. 9, é isso aí. Porque mas passou, não é mais 4? Não, tem 16 de constituição. Ô, Grunda, que bola é essa aqui no meio da parada ali? É o bicho tá preso numa esfera. Ah, show. É a esfera do Lander. Tem 16 de constituição, é 3, mais profile bônus. Não é mais 9, né, seu puto? Calma aí, é 9 sim. Tá marcado 9 aqui, é porque é 9. Profile de vocês é 4, não é? O meu é 4, é. E 3 de constituição é 7. É 7, na real. 6 com 7, 13. Mas ele é mágico. Com 2, 15. Você vai passar, mas não é mais 9, não. Vocês acreditam que eu tô rodando todos os meus testes sem somar o profile? Todos têm somar profile? Só o bom de constituição. É, mas eu rodo tipo aqui, ó. Quer ver, ó? Com. Eu tava rodando assim. Mas ele tá colocando um mais 4 ali. Não, o mais 4 é da constituição. Mais 4 é da constituição, tá sendo profile. Ah, mas você tem que marcar na tua ficha que você é proficiente. Não são todos os saves. Rafael caiu, cara. Tá, deixa eu ver quem é o próximo. O próximo é. Ah, o próximo é o bicho que tá preso, então beleza, depois é o Durmoff. Durmoff, o que você acha que você vai fazer? Eu vou mexer a pedrinha como tá marcado ali. Ah, consegui voltar. Aí, boa. Maldita internet. Então vamos lá. 15 passa de qualquer maneira? Então, 15 passa, depois tu ajeita a tua ficha, tá? Tá, não, mas eu acho que tem algum motivo, eu vou descobrir qual. Tá, tenta descobrir aí. Inclusive porque eu tô com mais 9 no carisma também. É, mas no carisma. Não, os dois devem estar errados. No carisma faz sentido, porque no carisma eu tenho mais 5, mas eu só fiz errado no outro. Tá. É, porque o carisma fica mais 9 mesmo. O William falou ali, ó: 3 constituição, mais 4 de proficiência, mais 2 de proficiência da classe em constituição. Não sei se é isso daí mesmo, mas. Não é isso não. Não, o fato dele ser proficiente soma a proficiência do personagem no save. Isso. É. Vai, Lander, joga o dano aí das esferas, cara. Você passou, você sente ele tentando prender sua visão, mas você consegue sair do efeito e joga as esferas aí pra ver o dano. Bless mais uma vez, viu? Vou cobrar no final desse jogo aí. O Bless, rapaz, o Bless tá salvando Bless, demais, cara. 2-2 não foi mal, Bruno. É só um segundinho aqui, cara. Ô, Bruno, tá. Então, assim, a tentativa de eu fixar ele olhando pra mim não deu certo, não. Ele tá olhando pro coleguinhas ainda. Cara, a gente tem que ver essa intimidação aí que tu faz. assim, eu queria prender a atenção dele, entendeu? Ele não fica olhando pros outros. Aê, boa! 22 nele. E... boa!
garoto, e 23 no BI. Que tu usou Chromatic Orb, né? Fogo, é, Chromatic Orb, fogo. Tá, ele deitou esse cara. O BI, 23 de dano nele. Bruno, eu quero registrar mais uma coisa. As criaturas morrem olhando pra mim. Elas estão fixando o olho. Kebab morre e vão lembrar no inferno, que voltaram pro inferno porque Kebab estava olhando pra elas. Beleza. É... ele tava olhando pra você, Kebab, que você passou, cortou o pescoço dele. Ele tava olhando pra você assim, fazendo uma cara de duvidoso, e de repente estoura uma bola de... uma bolinha de fogo do outro lado, no flanco dele. O olho dele é... fica branco e o bicho cai inerte no chão. Mais alguma coisa, tenho... Lander? Eu tenho interpretação mais legal pra dar. Fala aí. Ele tá olhando pra mim, de repente ele sentiu alguma coisa explodir dentro dele e ele morreu. Perfeito. Olha. O outro bicho tá na esfera. Durmoff é você. Fala, Durmoff. É, eu falei, né? Eu movi a pedra ali, que nem tava marcado. Ficou tá. A paradinha aí. Peraí. É o seguinte, Durmoff. Quando você vai mexendo, coloca ela no lugar sem gás. E você escuta um barulho na porta. Rapaz, os caras conseguiram abrir no meio do combate. Esse pessoal é foda. É, eu tenho uma pergunta. Eu posso ter gastado a minha ação de movimentação pra fazer isso, ou eu gastei minha ação mesmo? O que, que você quer fazer? Sei lá, dar uma martelada em alguém. Não. Ajudar o menino a atravessar o trio. Não, você tem bonus action, mas gastou a ação pra fazer. Como eu falei pro Gimbal, a moedinha, o trilho tá meio emperrada, sabe? Você tem que gastar é um use object aí pra poder. Ah, então andar então posso, né? Andar pode, e bonus action você também tem. Ah, não, eu vou só andar. Porta aberta, fui. Pode seguir o bonde. Tá, o bonde segue com o BI. Legal. Obrigado, Durmoff. Você é legal, cara. Não sei nem porque que eu ainda perco meu tempo lendo o chat. Voltei pra ler. O Berrir, ele saiu do buraco, né? Se esbueirando. Ele se posiciona assim. O bicho é grande, cara. Ele tem várias patas. Eu mostrei a foto do Berrir pra galera? Acho que eu mostrei. Acho que mostrou. Vou mostrar de novo aqui, bem rapidão. É o amassa-tronco. Ah, ele sai, ele tem várias patas, ele é compridão. Ele meio que levanta como tá nessa figura assim. Olha a cena de combate, olha a batalha, vê vocês. E ele enche o peito, boca dele saindo umas faíscas, e ele cospe. Sai um raio reto aí, pegando no Lander e no Durmoff. Isso. Eu? Ele sabe que ele... Olha como é que ele sabe que eu tô aqui. Como é que ele sabe? Ele mirou do Durmoff. Aí, cara, como será? Ele mirou do Durmoff, eu sou invisível, porra. É, eu tô ligado que você tá invisível. É... sorte. Save de destreza. Que sorte. Save de destreza. Que sorte. Lander vai colocar. Lander e Durmoff colocam mais 3 na sua, no seu save aí. Lander e Durmoff, save de destreza. Mim. Bora, save de destreza. Torme os protegerá. Deixa eu botar aqui 2d20. Que pariu! Durmoff é o cara do save, mané. Deixa eu falar. Caralho! Durmoff, ele pode ter caído na frente do raio e servir como barreira pra mim? Não, cara. Ele tirou um, ele tropeçou, ele passou na frente. Mas é rápido. Ah, oh, meu Deus. É sério, tem 2 no cheque de Dexter. Tem mais 2. Eu tenho mais 2 só no cheque de Dexter. Não. Mais tem mais 5 por causa aqui. do Azex. E eu tenho o D4. Mais 3. Né? Mais 3. É, mais 3. Vai, vai, vai. Boa! Beleza, cara. O Magui vai Lander, sair vivo. Lander tava lá meio que garantido que tá invisível. De repente, Lander, você para assim, você vê um monstro olhando e ele olha fixo pra você e você fala... Ih! E aí, quando sai o raio, você consegue se abaixar, mas tá parado e ainda te frita. E quando você sai, o Durmoff que tava chegando, ele olha, você abaixa e o raio pega no peito dele. Pum.
Pá! Esse dano é dolorido. É. Os sinais são claros. Beholder, os sinais são claros. Eu acho que a deusa tá te abandonando, cara. E foi ajudar o Aeltas. Cara, agora quem vai rolar o dano é o Grotado. Agora que vai. Quer virar bardo? Não, caralho. 53 de dano, Dormoth. Caraca! O raio pega no seu peito, espalha pro seu corpo, você sente o seu braço tremer, suas pernas fraquejarem. Metade disso, ô Lander. Eita porra. 26. 26. Isso porque ele tirou 2-1 e 3-2. Não, ele não tirou muito, ele só tirou 6 dados abaixo da média. O resto tudo foi acima da média também. Quantidade de Aí rolou bem, o Grutão também rolou bem. Isso rolei aí bem, rolou eu rolei não. bem. Acima da, eu acho que é acima da média. Não, pois é. Tá. Nesse momento... 2-1, 3-2, cara. 20, que eu tenho que tirar, 26. É, 26. Ai, caralho, não! Porta abre. Nesse momento, aparece um outro basilisco. Ele sai desse buraco aqui. Aí, Altas, é você. Mestre, eu vi o Dormoth chegando e eu ouvi a porta sendo aberta. Sim. Essa porta, essas criaturas vão conseguir passar por essa porta se a gente sair correndo? Ela parece ser uma porta grande, tá? É uma porta parruda. Os basiliscos passam, mas o Berrir não, cara. Se bem que o Berrir, tu viu ele saindo num buraco bem pequeno, hein? Galera, é fallback ou não? Como assim? É um portal. Pois é, é vazar pela porta ou vamos continuar lutando? Caralho, aqui? Véio. A gente podia vazar pela porta e se posicionar melhor do outro lado. Exatamente. Pelo menos. Eu vou olhar o que tem atrás da porta, né? Eu concordo, mas rola o medo de ter um outro tipo de inimigo lá também, né? Mas se ser cercado pelos dois lados, né? Olha só, mas da maneira como eu vejo, agora, nesse presente momento, tem um BI e um Basilisk no caminho da porta que a gente entrou, não é isso? Isso. Que é aqui desse lado, né? Eles estão saindo pelos buracos, né? Eles estão saindo pelos buracos. A gente não sabe quanto vão continuar saindo pelos buracos. E esse bicho, além de tudo, ainda tem um poder que se a gente falhar num cheque, que não é muito fácil, a gente vira pedra. Esse daqui rapidão, eu ainda Diogo. Posso até... Diogo, obrigado pela doação, cara. Valeu, zaço. Muito, muito obrigado, Diogo. Tamo junto. Show. Bom, tá, eu acho que eu preciso rodar concentração, né? Pra ver se eu não perco o Bless. Ah, tem sim, cara. Desculpa, guys. Metade do dano. Save de constituição 26, cara. Como é que... Eita porra! É porque é metade do dano que você tomou. Mas não é metade ou a outra parada, o que for menor? Então, é 10 ou a metade do dano que você tomou. O que for maior é 10. O que for maior. Não, é o maior. É o que for maior. Mas tem o Bless aí pra se chamar nesse número. Eu deixo você rolar com o Bless. Será que eu concentrei com aqui nessa força, bicho, velho? Certeza, tira velho. Logo, é certeza, Beholder. Não tô duvidando de você, tô procurando o concentration na ficha. Tá do lado dos atributos. Deus, se fosse você tirava 20 logo no dado e mandava ele socar. Concentration ou é save de constituição? Uhum. É save de constituição. É save de constituição, é save de con. Você rola com vantagem, tem um Warcast, não tem? Tem, eu tenho Warcast. Então, é save de constituição com vantagem. Olha o 1. Puta que pariu. Opa! 18, 22, Bless. Só que eu tenho mais quanto? Se tirar 4 no Bless, você salva. 4. Não, peraí, mas ele... Mas não tem o... Ah, ele é proficiente. Tem mais 3 do Aeltas, não?
É save de constituição, Beholder. Tem mais 3 de constituição do Aeltas. É, passou. Concentration é save de constituição. É, então, o clérigo, é, tem que ver se o clérigo é... Não, tem. Eu vi minha proficiência aqui, não sou. Mas passou. Com mais 3 do Aeltas, você passa. Nossa! Dormoff, olha só. Quando bateu esse raio, cara, você sentiu teus braços fraquejarem. Teu joelhinho fez assim, ó, deu aquela tremida. Mas anão, né, cara? Sabe como é? Anão, tu cerra o dente ali, se segura e mantém a spell. Não é mão peluda da vantagem, não. Ele tem o Warcash aí, faz com vantagem. É, eu tenho o Warcash, isso aí eu tenho. Uhum. Não é mão peluda. Isso nem não. É roubo. Não tem mão peluda pra ajudar player, não, mano. Mão peluda é pra foder o player, tá pensando? Aeltas, vamos, é você, cara. Eu tô querendo você, entender Aeltas, que conceito detonado de mão peluda é esse. O Aeltas para no meio, ele olha os bichos saindo e fala: vamos para a porta! Vamos, movam! E eu fico ali, eu vou dar um delay. A minha ação vai ser correr quando o último da nossa galera se movimentar em direção à porta. Tá. Faz um save. Faz um save de constituição. Cara. Faz um save de constituição, Aeltas. Que chegou um basilisco novo aí. Porra, certo. Caralho, quase matou o coração agora, porra. Podia ter sido um, né? Mais um D4. Não, amigos, não vamos para as partidas, não vamos, não. Você fala isso pra galera e você começa a se mover, você vê aquela criatura que tava saindo da fumaça de gás e ela prende a tua visão, cara. Você tenta desviar... Eu tô postos aqui, ó, cara. Você tenta desviar o olhar, mas ela te segura e você sente seus músculos travando. Você tá restrained, tá? Eu não posso me mover. Não. Esse cara morreu. Então, bota o plano, volta. Isso é nesse round. Isso é nesse round. Fica tranquilo, isso é só nesse round. Gimbal, é você. Eu posso, mas eu posso fazer. Agora que eu tô restrained, então eu posso mudar a minha ação? Como é que é isso? Pode. O que você quer fazer? Porque isso é no início do round. Eu deixo tu. Tá. Não, eu vou castar um spell, porra. Beleza. Tô restrained, né? Acho que o Misty Step não vai funcionar. O que é isso aqui? Tem essa porra aqui. Vamos, Elton. É, eu vou me curar, cara. Deixa eu ver quantos pontos eu tô. Acho que pode. Vou me curar. Pra ver da estátua, pelo menos não vai estar todo craquelado, né? Beto, agora é sério. Você, Beholder, você quando... Posso curar, mestre? Quando falhou no negócio, tu falhou em 2 testes ou em 1 só? 2. Pode curar. Beleza, boa. Por enquanto ele só tá ali meio estancado, mas tudo bem, aí tem o que fazer. Tá, o Aeltas olha assim, ele começa a se paralisar, ele... Dorme. Preciso mais uma vez de sua ajuda, meu criador. Traga a sua luz e a sua bênção para fechar minhas feridas neste momento. E aí o Aeltas, ele pega assim, coloca, né, como se estivesse se abraçando. E eu tô castando, na verdade, o meu Leon Hands. Beleza. É, eu vou gastar 26 pontos, eu tô no máximo. Show de bola. Você vai virar estátua, vira estátua perfeita, né, cara? É, pois é. Essa risada do Grutar. Não, ele vai passar, não posso. Não, minha preocupação é que eu achei que fosse um só. Aí eu falei, fudeu. Aí eu fudeu. Se fosse assim. Mas, pô, o Beholder falhou 2, tá de boa. Por enquanto, Gimbal. Ele só tava em frame. Gimbal, é você. É, então, eu consigo olhar o que tem dentro da sala e fazer mais alguma outra coisa? Abrir a porta tá fechada, olhar? Você escutou ela destrancar. Aham. Você vai querer abrir ela? Vou abrir.
Tá. Vou abrir a porta pra ver o que tem do outro lado. Quando você vai empurrar ela, Gimbo, ela é uma porta grandona, tá? Muito parruda, de pedra. Quando você tá esperando fazer a maior força pra empurrar, quando você vai empurrar ela, você sente que ela desliza, velho. É, numa boa, tá? É, ela desliza numa boa, desliza tranquilo, você consegue empurrar o maior portão gigante e ter um corredor escuro pra frente. Todo de pedra. Vazio? Vazio. Da escola vazio. É demais. Dá pra virar e dar uma flechada, pelo menos, de algum bichinho? Dá sim. Então eu vou fazer isso. Vou mais próximo. Esse aqui, né? Certo. Ah. UBI, UBI. Eu tô chamuscado. UBI, tá no UBI. UBI, estamos longe. Calma aí, eu tô... Opa, acertei? Pegou na cara. Bom, tá bom, foi na perna. Esse é o primeiro dano, não tem o Colossus Slayer, cara. Ah, não? Não, o primeiro dano. Pra mim já tinha tomado, então 11 de dano total. 11 de dano. Ele saiu do buraco agora. Ah, perdão. Tava pensando. Tudo ok, bem. Então eu dou uma flechada, é o primeiro target. Pode atirar, seu outro. Eu abro flecha, a porta. Beleza, pá. Pode, eu assumo que você abriu a porta com o seu movimento, pode ser? Ótimo, ótimo. Acertou 18? 18, pega. Ok. Então. Ah, moleque, cravou agora. Ah, agora que tem gente de Colosseia. Sacanagem. Ah, pelo menos 16 no dano. É, não, foi bom, foi. Deu 11 no primeiro e deu 18 no segundo. Beleza. Tá batendo pra caralho. Show. Eu falo, existe um corredor escuro vazio à frente. Eu tô meio paradão aqui. Não sei se você tá querendo convencer a gente de ir ou voltar. Tem um corredor escuro vazio na frente. Eu fico assim. É o que eu posso escrever do corredor. Ah, beleza. Vamos ver aqui então. Vou tentar resolver isso de uma. Eu tenho uma dúvida. Ah, Gimbo. Vamos lá, eu tenho que mover pra cá. Não, tudo bem. Tudo bem. Mais alguma coisa, Gimbo? Ah, continuei disso. Não. Eu já andei, ataquei. Tá. Eu vou me virar agora. Kebab. Tá, então, Kebab vê as criaturas caindo uma após a outra e mais criaturas surgindo. E a Eltas então diz: corram todas para a porta. E ele não. Olhando a estratégia de. Demusiu. Vem, Eltas. Quais? Faz um teste de perception, Kebab. De combate. Oi, falei? Faz um teste de perception, rapidão. Só rola um dado aí pra eu ver. Peraí, tô procurando aqui. Ah, não, virou. Tá, você não percebe nada que o Aelta está paralisado, não, tá? Não, mas eu percebi que ele falou. Ele falou ele falou pra ir pra porta, sim, esse é o lance. Isso. Que é pra porta e que ele vai se movimentar e não sei o quê. E eu vejo que o lagarto, ele tá saindo, ele tá virado pra porta, não é isso? Sim, é do jeito que tá aí. Certo. Então, eu me movimento para a frente dele, pra cá, e dou uma porrada nele. Beleza. Tentando obstruir qualquer movimentação da criatura pra direção da porta. Eu espero que os outros, né, como eu também sou tanker, e o Aeltas também é tanker, eu quero segurar as criaturas aí e deixar os outros passarem. Beleza. Então, quando você começa a andar em direção a ele, ele tenta pegar e segurar o teu olhar. Faz um save de constituição. Só uma questão. É infinita essa porra? O bicho não cansa, não tem que botar um colírio, não tem... É uma desgraça. Caralho. Pô, moleque. É uma desgraça, esse bicho é um pego. Beleza. Por isso que eu tenho a impressão que ele tava de saco cheio do grupo, por ele ter posto uns 6 ou 7 basiliscos. Eu acho que ele tava querendo se livrar da gente. Ele tá querendo fazer a campanha nova, eu tô desconfiado. Basilisco Nutella da quinta edição, cara. É. Porra, mas basilisco é foda, mesmo sendo Nutella. Só pra variar. Eu tava, fiz igual. Tentei olhar pra ele, ele olhou pra mim, forçar meu olhar, eu olhei pra ele quando. Com raiva, né? Com os olhos vermelhos ainda, com a fúria do combate. E então, vou dar dois críticos nele. Primeiro na cabeça. Gostei, é assim que diz. Caralho! Cristo mesmo, erro crítico. Caralho. Especifica. Tem aquela sortezinha que a gente vai criar aqui, né? Que a gente vai usar. Vai usar sorte? Isso aí. Usar sorte. Boa, garoto. Agora sim, agora vai vir o verde.
12. Não tá pagou a mensalidade. Pegou? Não. Rola Bless? Um... Vocês pegam. Bless? Bless? Bless. Rola Bless? Rola aí. Rola. Eu acho que ele tá de sacanagem, ele tá querendo dar falsa esperança pra gente. Olha lá, tirou um ainda. Boa. Ah, 13 não pega. 13 não pega. Errou! Mas o segundo ataque, vai vir rasgando. Isso aí, Evo. O U passou do lado. Porra. Pode ser crítico. É crítico. É crítico. Não. 8 dano. Crítico não dobra o dano? Não foi crítico, não. Como assim não? Kebab, tu vem só na hora que você se livra do olhar do basilisco, você dá aquela porrada, mas sai esquisito ali, você não consegue acertar. Mas no segundo você já tá no local certo, baixa a espada, corta ele na altura do ombro, uma pata dele assim, sai sangue. O bicho fica de cara com você. Oi. Assim, enquanto eu bati nele, a gente tava trocando olhares ali, aquela hora que ele olhou pra mim, e eu quero dar fia nele, cara. Eu quero fazer manobra aí de iminência, pra ele ter medo e não ficar mais olhando pra mim nesse save. Vou. Tá bom. Aí sim, se você estiver usando a manobra, aí é outra coisa. É. Então... Qual a manobra mesmo que você vai usar? É iminência. Menace. Aham. Beleza. Você acertou, eu tenho que fazer um save de Wisdom. Wisdom. Save de Wisdom, no basilisco, meu Deus. Mais 9 de dano aí, porque o olhar penetrante de Kebab machuca essa criatura. 12, não passou, ó. Beleza. Vai correr, vai correr. Quero ver correr. Vai voltar pro buraco. Dá, bota o dano aí, bota o D10 no dano. Ele tem que se afastar o máximo possível da Ele tá frightened de você, tá? É. Mais 9 aí. Até o próximo turno. Dúvida, perguntar, ele fica com medo só de mim ou ele fica com medo? Só de você. E não... Só de você. Com meus amiguinhos ainda? Só de você. Ele, se eu não me engano, ele tem que se afastar o máximo possível da fonte do. Do medo dele. A Frightened criatura tem desvantagens e ability checks e attack rolls enquanto você estiver perto. Não pode se aproximar, perto. E não posso me mover mais perto de você. É, não pode se aproximar não, da fonte assim, do medo. Interpretação, Gruntar. Eu fico com minha dúvida aqui é o seguinte. Ele tá com medo. Uma criatura com medo tá acuada, ela sai correndo. É, eu não sei se ela ficaria olhando pros meus amigos ali. Meu objetivo foi muito esse, né? De fazer essa criatura sair de perto. Eu quero de uma forma ou de outra, fazendo que ela pare de ficar olhando pros outros. Tô ligado, cara. Eu acho que assim, cada criatura vai. Vai agir de uma maneira, tá? A penalidade do jogo, da regra, é essa. Ele tem desvantagem pra fazer os ataques e checks. Okay. E ele não pode chegar mais perto de você. Não, não tem mais na regra que o cara tem que sair correndo pra caralho. Eu acho que assim, dependendo da situação, o bicho vai sim sair correndo. Tá bom. Tá? Mas ele tá, final... ele tá com medo de você sim. Você acerta essa pancada, você corta ele, você para ali. É, você resistiu a visão petrificante dele e fica ali na frente dele. Você vê que o bicho dá uma tremida. Ele vai voltar pro buraco, Kebab. Beleza. É, tô esperando isso. É o Lander. Mais alguma coisa, Kebab? Não, é isso. Tá, Lander, é você. Bom, eu percebi... Posso rolar um Perception pra ver se eu percebi se o nosso amigo... A Elta está travada? A Elta está agarrado? Pode. A Elta está agarrado. Você 16, viu que ele, você viu que ele tá travado ali. Eu vi que ele tá travado. E aí eu lembro... Do que eu li em relação a essa esfera. Eu lembro que nenhum ataque dela tem efeito dentro ou fora. E eu não tenho muita certeza se isso daí vai retroagir. Mas como esse é um efeito que supostamente continua agindo, não é isso? Eu acho que depois que ele é afetado a primeira vez, ele... Bom, eu vou tentar de qualquer maneira prender a criatura dentro de outra esfera daquela. Então, para isso, eu vou
Primeiro de tudo, fugir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Primeiro de tudo, fugir. Fugir. Se posicionar estrategicamente, fugir não. Claro. E daqui eu vou arremessar, que acerta automático a esferinha. Deixa eu só ver o dano que dela aqui. Que eu acho. Que você vai fazer? Bidia Force. Você vou tem tentar mais uma fazer ainda? A mesma coisa que eu fiz com o outro. Tem a última. Eu tenho, tá escrito na ficha aqui. Quem foi que eu acho muito engraçado quem quando o Bruno tá bem assim, né? Você tem ainda? Eu sei que eu tenho uma. É que eu lembro que cada um tinha uma, então o Lander tava bem. Não. Eu fui o que separei mais dessas aí. Eu separei na mão de todo mundo, a gente ganhou 4 ou 5. Ó lá, ó. 2 beats of force, tá vendo? Dá pra ler? Tudo bem, cara. Então, já tá errado, porque uma você já usou. Então tá com a ficha errada. É, porque eu vou apagar agora as duas. Vai apagar as duas. Né? Exatamente. Exatamente, é assim que você faz, gente. Porra, eu sabia essas, que eu ia ter que usar outra. Essas então, Beads of Force iam ficar aí até o level 25, né? Cala a boca, rapaz. Você tá aí com as pernas. Tá, cara, vai logo, né? Vai logo. Joga a porra da Beads. Paradão. Vamos lá, 5D4, já joguei. Agora você que rola o cheque aí de destreza 15. Beholder of Maston, eu acho que a gente já tinha usado uma Beads of Force dessa daí num combate antes, hein? Tem. Você a jogou gente... em qual monstro? Não, no... Não, no BI, no BI nem funciona, eu acho que não dá tamanho. Ah, jogou no basilisco. 4D4 é isso? Você não, 5D4 é no basilisco. É a multiplicação dos Beads of Force, isso é mesmo. Pessoal, vocês são tristes. Aí, 13 de dano. E se você falhar no teste, que Deus sabe que precisa acontecer... Falei. Vai pro saco. Yeah. Beleza, vai pro saco e agora, se Deus quiser, os efeitos vão ser suspensos. E as suas perninhas vão voltar a se mexer, meu filho. E agora, aqui ó, na frente de todos. Que isso? 2 Beads of Force, beleza, tá certo. Agora só sobraram esses outros dois aqui. Tinha aquele 1 e o 2 escrito em cima, né? Só... Apagada da ficha. Você contou o bônus do anel, cara? Quando você falhou aí? Você lembrou? Anel? É, tá vendo? Já esqueci. Protection. Mas o protection. Ele dá bônus em save? Dá bônus em save, é mais um em todos os saves. Aí, ó, tá apagado! Bom, mas eu tirei 2 no dado, cara. Não, isso não ia me salvar. Tá, vamos lá, Landers. Mais alguma coisa? Eu tinha configurado isso já na ficha. Eu já corri, já joguei. Tá configurado. Então eu vou fazer o seguinte, vou sim, meu querido, eu vou fazer o seguinte. Já que aproveitando que eu tô aqui, eu vou gastar um pontinho. Tá vendo? Primeiro pontinho, tá? Que fique bem claro isso. Não, segundo pontinho, tá vendo? Olha lá. Segundo ponto de Sorcery Point, deixa eu ver aqui quantos Sorcery Points são 2. Pra fazer o Quick and Spell. E eu vou mandar. É, eu acho que vai caber bem. Aproveitar que ele tá distante de todo mundo. Fireball! Vai mandar uma Fireball no BR. No BR. Beleza. Quero ver se ele vai ficar rindo muito. 16. Ah, caralho, sempre agarra isso. Vai. Que daninho de merda. 25. Tô gastando o terceiro Sorcery Point. Vou rerolar 3 dados desse. Ai, caralho. Tudo bem, vai lá. Zero. Já apertei. Ah, agora foi. Tá bom. Diminui 3, 22, 32 de dano. Rola o check. Passei no save. 16? Passou. Feito. Vixe. É, esse filho da puta, ele tá. Tem destreza pra cacete.
Quanto foi de dano? Cai pra metade. 32, não é isso? 22. É, 32. 16. 17. Bicho maldito. Você acerta a fireball, ela explode por ali. Puxa, o bicho se abaixa. É, você vê que ele é bem ágil, tá? Ele se abaixa, sai assim por debaixo do basilisco que tá ali. Beleza, show de bola. Durmoff. Que a mão da deusa feche minhas feridas e ilumine meu caminho e ajude todos nós a sair vivo daqui dessa porra. 30 de cura. Beleza. Você se curou. Mas é 76. Cara, tipo, ficar em defesa é uma ação normal, né? Ficar em defesa é uma action, dodge, né? É, então não dá pra ficar em defesa. Cara, eu fico parado aqui mesmo. Não, peraí. Na verdade, eu encosto no meu brother aqui. Opa, é nóis. Ok. Algo me disse que ele vai precisar. Na verdade, não. Na verdade, eu fico aqui. Vou ficar longinho porque, né? Não, mas e se ele me travar aqui? Eu vou ficar longe do Azex. Não, deixa eu encostar no Azex. Beleza. Eu não tinha que jogar a Constituição, não, né, o Glutar? Não, você não. Não. Ah, não, você não vai ter que jogar porque os bichos estão dentro da bicho. O bicho tá preso. É. Não. Beleza. Aliás, Me descreve de novo essa magia aí, Gruntar. Eles estão dentro dessa esfera, a gente não vê eles. Eles estão presos. Não, vocês veem ela, é uma esfera mágica translúcida que envolve eles. E eles estão ali presos, eles ficam se debatendo e tal, mas eles não conseguem sair nem fazer nada. É, nem a gente neles. Nem vocês baterem neles, aham. Uhum. Mais alguma coisa, Durmoff? Não, tá mais que é bom isso aí. Agora é o BI. Tá, o BI, cara, ele avança. Vou descontar a magia aqui. Foi 4, né? Isso. O BI, ele avança. Deixa eu ver uma coisa aqui. Beleza. Que isso, que a gente fez pra ele tratar a gente assim? Cara, ele é uma criatura sinistra, tá? Ele é grandão, velho. É, os braços fortes, o músculo. Vê que é uma criatura parruda. Ele avança assim, olhando pra vocês. Ele é inimigo jurado dos dragões, né? Aí tu já tira. Só por aí tu já tira. E ele vê você assim, Aeltas. Ele se aproxima de você e ele levanta e ele vem, cara, com 4 das patas dele e te agarra, tenta te agarrar, te pegar assim, tá? A criatura estando presa no Beads of Force, eu tô restrained ainda? Você isso daí, tá. Porque... Não corta o efeito, não. Não tem nada que fale que corta o efeito. Mas tem tempo esse restrained, se não evoluir, tipo... É porque é o seguinte, no próximo round você tem que fazer outro save. Se você passar save, aí... senão você vira pedra. Mesmo o bicho estando lá dentro... Mesmo o bicho estando lá, a parada já foi. Agora é você que resiste ou não. Tá. É, beleza. Não tem jeito. Não, foi boa tentativa, mas... Eu até parei pra ler. Não, é bom porque, tipo, eu sou um, entendeu? Se mais um cai nesse negócio aí, eu... Fudeu. O bicho pega. É. Você não vai cair, tá, não. Tá, eu vai tenho passar. Vantagem pra te atacar. Tá porra. Quantos ataques? 8. Seguinte, Altas. Oi? Quantos ataques? Ele vem com as 4 patas dele. Caralho! E ele tenta te agarrar. Beleza. Vocês pegam, né? Lucky.
Vai usar Luck? Boa. Ah, 21 pega. Errou. 22. 21 não pega por causa do Ring of Protection. Yes! Isso aí, garoto. É 22. 22, você, porra. Viu. Isso. Falei. Porra. Viu? Falei. Caralho, deixou esse Luck, maluco. Quantos Luck você já gastou? Nenhum. Esse é o primeiro. Não, esse é o primeiro. Ok. Nesse combate é o primeiro, né? Long Rest recupera isso. Teve alguém que tirou um e usou o Luck, mas eu acho que foi o Kebab. Foi o Kebab que tirou três depois. É isso aí, é bom. Mas foi melhor do que um. Ele vem, cara, ele tenta te agarrar. Você tá ali travadão, mas a tua armadura segura, tá? Ele bate, pega no escudo, pega na armadura, ele tenta te apertar ali, mas ele não consegue. Não consegue te segurar direito. E ele, mesmo assim, ele baixa a cabeça e te morde. Teimoso. Agora só, pelo menos só vai ser Swallowed Hole. Eu posso rolar de novo o Luck? Vocês pegam. Pode rolar de novo o Luck. Então pode rolar de aí, novo, cara. Não. Deixa aí. Segura não. Aí. Não usa agora não. Não? Não, deixa. Pode não. Dar o dano. Beleza. Aí vem tipo 18 D6. Não é isso tudo. saiu errado. Só um D10 a menos. Tira 10 do som. É, 25 de dano. Ele baixa a cabeça assim, te dá uma mordida no ombro. Vá! 25 de dano. 25 de dano. Isso. Isso porque ele não rolou, tá? Muito bem. Dano perfurante. Tá. Vale a pena dizer que ele tirou um ali. Não. Dos 3 dados, um foi um. Não, mas ele tá rolando com sorte. Ah, Eltas, ele é tá você com vantagem. Agora. Vantagem. É você agora, Eltas. Primeira coisa, cara, você sente seus músculos travados. Sua mão começa a ficar cinza de pedra. Você sente, cara, o sangue parando no seu corpo. Faz um save de constituição. Vai, garoto. Dorme, meu criador. Me traga a sua bênção. Pô, tô com a câmera errada. Me traga a sua bênção para que eu possa continuar lutando e expurgando estas criaturas da face de Faerun. Agora é a hora, Torme. Neste derradeiro momento, eu lhe suplico, me dê a sua bênção. Save de constituição? É. Se não der certo, dropa a espada. Luck. Vai com Luck. Cara, de novo eu rolei 2 no dado. É sério mesmo? 11 um D4. Mais 3, 14. Mais um D4. Rola o D4. E tinha mais um do anel. Bless! Já tinha colocado. Não, sim, eu tô só comemorando o efeito do Bless, cara. Comemorando a beleza da graça de Birronan. Ah, Eltas. Cara, você sente o sangue do seu corpo parar. Torme te manda energia, mas você sente uma outra energia além da de Torme, cara. Eu quero que o Beholder descreva. Quero que o Beholder descreva. Você se manifestou pra Eltas. Porra, eu não estava preparado aqui, não tinha. Mas tudo bem, vamos lá. Você quer ser bardo, Eltas? Vai lá.
A sua pele começa a subir pelas suas pernas, começa a subir aquela casca cinza e você começa a sentir tudo parando. Você começa a sentir o seu corpo virar pedra. Mas de repente, cara, você sente um calor e todas as pessoas em volta veem uma imagem de um anã. Só que apesar de ser um anã, possuir as características de um anã, ela é grande, surgindo só aquela aura brilhante, surgindo à sua volta, e o que estava virando pedra para de virar pedra, cai no chão, e você sente o calor e o amor do abraço de Belronar à sua volta, enquanto você resiste a essa pedrificação. Ele acabou de dizer que ele não tinha sido pego de sobreaviso ali. E o Bernardo me abraçou, cara. Tá foda, pô. É. Quero ser assim quando eu crescer. Bom, Elton, você pode agir aí no teu round. Você se livra dessa. Minha câmera certa agora foi? Não, tá. Pera aí. Foi. Acho que foi. Beleza. Foi? Ó. Cara. O grupo não fez menção nenhuma de sair correndo, né? Eu falei em sair correndo. Ah, o Lander saiu, mano. O Lander correu. Não. Eu percebi que o meu amigo está em perigo e por isso eu me posicionei melhor para poder jogar a esfera e travar o animal que estava acabando com ele. É totalmente diferente. Eu só me preparei melhor para não sair da linha de Fireball. E eu fui o que a criatura veio no ombro do Aeltas. O Aeltas, embora ele estivesse sendo petrificado, ele percebeu tudo que estava rolando à sua volta, inclusive que o outro maluco ali, como é que é o nome dele? Basilisco. Caraca. Basilisco. Tá dentro do Bead of Force, então vamos ter um bom tempo até precisar combater ele. Ele viu que o grupo tá dando combate, o Kebab foi pra cima, então, cara, é hora de ir pra cima. Eu vou pra cá e vou. Tô flanqueando com o Kebab aí, né? Tá, aí tá. Sim, é. Beleza. Eu paro ali, né? O Aeltas dá a volta na criatura, ele fica, olha pro Kebab. Kebab tá ali, tipo, com escudo, olhando pra ele, agora que o basilisco não tá mais oferecendo perigo. E aí o Aeltas grita do outro lado, o Kebab nem vê, mas ele só ouve: vamos, Kebab! Levaremos esta criatura para as profundezas! E aí eu vou atacar. Beleza, manda porrada. Sacra Vindicta. Com vantagem. Olha! 18, 19. Na hora do save isso não cai, né, cara? Porra. Passou. Mas beleza, não vou reclamar que eu tirei 19, beleza. E na hora que eu faço isso, mestre, eu vou usar uma manobra. Beleza. Se bem que não vou usar manobra nenhuma, não. Vou não, o que eu ia fazer não é vantajoso, não. Vambora. Ele para ali do lado da criatura, ele só crava a espada no pescoço, tira e tenta cortar uma das patas da criatura. O que tá acontecendo 23, aí? Ela pega, né? Ele correu? Correu, tá com a oportunidade. Beleza. Correu, não, tava só ajeitando pra ficar menos bagunçado. Eu vou dar o... Pode usar o dano Divine da Smite. Sacra Vindicta, tá? Porque esse bicho total. Também é demoníaco. Deixa eu só ver aqui. Tá, eu vou dar um Divine Smite na criatura. Beleza. Vou dar um Divine Smite com um spell slot de segundo nível. Só vai. O Divine Smite é 2 mais 1 para cada nível, né? Então são 3 dados. Isso, 3d8. Beleza, Divine Smite, uma bosta, saiu 11. 2 danos de Sacra Vindicta. Esse buzos todo aí. 20, 32, 38, 49.
beleza, cara. O Aeltas crava a primeira espada, aí ele olha pra criatura, a criatura olha pra cara dele, ele tira assim e vai no flanco dela, olho no olho do Berrir, dá um corte no flanco e na hora que corta assim vai abrindo e vai ficando aquela luz atrás, aquele rasgo de luz que é o Divine Smite, estoura. Abre duas falas no monstro, ele dá um rugido, com a boca dele saindo eletricidade. Divine Smite é mais um D8 se a criatura é undead ou fiend. Tem mais um D8 de dano. Deu 49 mais um D8. Pode jogar. Liquid que mandou ali no chat pra gente. Valeu, Liquid. É, mais dois. 51. Só pra a marca de meia centena ser vencida. Mais dois. Mais dois. Beleza. Antes do Gimbal agir, sai do buraco outro basilisco. Puta que pariu! Venham todos, recuem! É, fechar a porta. Ó, já tô desviando o olhar, tá? Não tô olhando pras criaturas mais não. Tá, esse Aeltas foi, basilisco vai sair ali, Gimbal começa fazendo save de constituição. Ó, a gente vai ter que achar outro caminho pra sair, tá? Porque daqui a um minuto esses dois basiliscos que a gente tinha prendido vão estar soltos. Aí vão ter quatro basiliscos daqui, mais o bicho. Ah, mas a hora que a gente voltar aqui, eles já foram pra sua casinha, tão... Não, a gente se tranca. Se a gente conseguir trancar legal a ponto deles não conseguirem seguir a gente se vai embora por teleporte, pô. Passei. Beleza. Sério, galera, por que ninguém fugiu aqui? Eu vou fazer isso agora. Porque o Manolo tá parado lá, cara. Ele não consegue se mover. Já pode se mover. Não, agora não, sim, agora ele pode. Agora como sim, é que a gente ia sair e deixar o bicho? É. Olha, Kebab não viu ninguém parado, não. Kebab viu a Eltas ainda indo pra cima. Bruno, tá, vou continuar atacando aquele alvo. Vai atacar esse cara aí? Ele tá dentro da Bidio Force, tá? Ah, é? Mas dá pra acertar? Não, mas aí ele vai sair da Bidioforce, não? Ah, é? Bater na Bidioforce, a flecha vai vir e vai lá, nada passa. Se você quiser, pode atacar, você. Mas se eu tô... Não, vou atacar esse aqui sem o... Então, sem o... Hunter's Mark. Primeira flechada, cadê minha ficha? Preciso de... Você é 16, pega? 16. Pega a primeira, dando. Deu 10 de dano a primeira. E a segunda. Rolando um gank aí, Gutar. É o Soneca, a galera do Soneca. Pegou, Beto. Pegou, beleza. Beto. Galera tá chegando da live do Soneca. Fala aí, Afro. Fala, Carlos. Fala, Danípio. BR Hero. Fala, Spyco. Beleza? Sejam todos bem-vindos, estão aqui fazendo um D&D, quinta edição, RPGzinho raiz pelo Roll20. Obrigado, Soneca! Valeu, garoto! Gruntar, a gente considera o Hunter's Mark, os 3 de dano no final. Então foi 10 no primeiro e 16 no segundo. E eu vou dar um move pra dentro do corredor. 10 no primeiro, 16 no segundo, mais 26. Então, é o primeiro dano dele, 26. É. Esse beleza, aqui. Você move pro corredor. Aham. Ok. Kebab. Começa fazendo Constituição, Kebab. Porra. Beleza. 18. Passou. Tá. Assim, Gruntar, o Kebab, ele tá um pouco... Apesar de estrategista e exímio master no combate, ele tá um pouco perdido, porque ele foi bater num basilisco. De repente, o basilisco morreu. Aí ele foi bater no outro basilisco, ele explodiu o outro basilisco lá, depois de olhar pra ele. Aí ele foi pro terceiro, que tá dentro de uma bola agora. Ele tá, pô, pra onde que eu vou correr agora? E de repente ele percebe dentro, surgir uma figura que ele sabia, mas não tinha dado atenção ainda no combate, que era um dragão. Um dragão demoníaco aparecendo na frente dele. Pariu, é dragão. Aí ele olha e fala, um dragão. E aquilo dá uma raiva nele e uma estresse. E de repente ele vê o Aeltas, né? O tempo para e ele vê o Aeltas do outro lado dizendo: vamos, Kebab! Vamos mandar essa criatura para o inferno! E aí então ele se enche de ódio e... Foge, Kebab! Corre! Tá todo mundo correndo, Kebab! Vai! O Aeltas grita para ele: vai! Vai!
Vai, Kebab, aí, run! Minuto só, peraí rapidinho, peraí. Porra, correu mesmo! Correu! Pô, o cara encheu um saco ali na campainha, cacete. Aí ele... O cara vai entregar a parada pra você, ele reclama. Te dá comida, pô. É, mas na, pô, na campainha ali, na parada aqui, ele... E era o pai dele, né? Era o pai dele trazendo comida. É, e aí então, o Kebab decide desferir os dois golpes dele de ataque. Bate, Kebab. Vai atacar. É dragão, Kebab. Cara, um dragão demoníaco! Um dragão demoníaco com vantagem! Kebab, então... Com vantagem. É, com vantagem. Vai estuporar esse desgraçado no primeiro ataque. Não desse ataque. Não... Rola com vantagem, rola vantagem, cara. Você tá então, com então, vantagem. Agora tá vantagem. Nove. 19 e... pega. Último, é isso. É, pô... Não gritou, eu queria gritar. Mas ok. Então, ele olha, depois do Aeltas reforçar o combate, a fúria. Então ele olha para aquela criatura, chama a atenção dela. Criatura demoníaca! Ô, dragão do mal! Farei agora você retornar para o lugar onde nunca deveria ter saído. Tenta desferir dois cortes, então, no dragãozinho. Acertou, cara. É, você dá as duas espadadas, abre na casca, no couro do monstro, sai aquele sangue. Uá, uá, duas porradonas. Te dá 17 de dano, é isso? 17 de dano. 17 de dano. E... Não, mais uma. Vou atacar de novo com Action Surge. Vai dar Action Surge? Mais dois ataques. Então vai. Kebab se enfurece, dá duas porradas, fuá, fuá, e vai dar mais duas. E? É. 23 pega, né? 23 pega. E o último ataque. Yes! Yes! Ah! Ah! Oh, Alec! Ah! Show. Vamos lá, eu vou usar minha última manobra e ele faz um teste de Wisdom contra Fear. Fear. Put. Dá o dano. Dá o dano, tá, depois eu te descreve. Eu quero ver contigo se eu posso dar uma roubada nesse processo aqui. Vou fazer o seguinte, eu sei que é fora do jogo. Pelo menos ele pede, né? O El não pede. Não. Já. Que é isso? Uma interpretação que legal. Isso? Agressão gratuita. Olha só, o primeiro ataque que ele deu os três ataques. E o último ataque, sim, ele sentiu uma fúria tremenda. E assim, ele viu a oportunidade de cortar a cabeça desse monstro. Então ele joga as duas, o escudo e a espada no chão e puxa o machado pra dar uma porrada. É apelação porque eu sei que tem que largar e tudo mais, tem um cano pra tirar, um round pra tirar o escudo e tudo. Mas eu acho que é uma boa interpretação. Vai, Kebab. Vai, Kebab. D12 mais 6. Joga o dano. Verdade. Joga o dano da parada toda aí, cara. Eu critico, você usou a manobra, você crita a manobra também, tá? Ah, é? Então tá. É. Posso dar o dano do machado, então? Pode. Tua arma e teu escudo estão no chão, hein? Isso aí, sim. Eu sei. Só pra deixar claro. Eu sei. 4 mais... Yeah. 4 mais 6... 10 mais 7, 17. 17 mais o crítico. Mais 17 mais. 2 mais isso aí. 2 mais 6 mais 7. 8, 15. Então 17 mais 15. E agora a manobra.
agradecer o Ed aí pela doação. Ed, obrigado, cara. Valeu, Zaço, pela doação, meu amigo. Tô lembrando que o machado do Dan dá bônus de dano crítico, viu? É mais 7 no fim. Foi isso, tô contando. Então, assim, dá o dano total aí, maluco. Porra, agora calma aí que eu já perdi a conta, cacete. Nossa, acerta até eu agradeço aqui o Júnior fazendo subscriber, Júnior. Obrigado, meu velho. Hadouken! Obrigado, Júnior. Deixa eu perguntar uma coisa que eu não entendi direito. A gente tá tentando matar essas criaturas mesmo? A gente desistiu de fugir? Não, eu acho que a gente vai fugir, porque não vai parar de sair esse bicho. Eu tenho até um plano pra fugir, mas a gente tem que passar da porta aí. A gente tem que passar da porta. É 57 dano, não tá? 57. O Aeltas grita: corram, corram, eu sou o último a sair, eu consigo sair rápido, vão! Eu teleporto, porra! Não, sério, daqui a pouco já vai estar começando até, porra, sair criatura aí de dentro das esferas. Não, a gente vai correr, relaxa. Tá. Eu vou correr. Faz por favor um teste Perception pra mim, pra ver se o Kebab atende ou não aí o pedido do Aeltas, por favor. Você quer? Rola o dado aí você, porra. Ó, se liga. Tá, se liga, Kebab, você dá as três espadadas. E aí, tu olha pra um lado, olha pro outro, larga, puxa o machadão. Normalmente não pode fazer isso, mas tudo bem, vou deixar. Puxa o machadão e... Uá! Cara, tu abre no peito dele um rasgo que espirra sangue. E tipo, o bicho ele tem propriedades de eletricidade, né, de lightning. Você abre um rasgo no peito dele e começa a sair fagulhas assim, uns raiozinhos, porque tu cortou ele fundo, cara, cortou ele profundo. E você sente que o bicho ele dá uma recuada assim, ele olha pra você, ele dá uma recuada e ele fica apreensivo, ele fica amedrontado, tá? Legal! Kebab. De Perception, toma aí. Você quer fazer um teste de Perception pra saber se vai sair ou não? Aí! Não vai sair, cara. Eltas, eu não, nem sei quem você é, amigo. Nunca vi. Tirou quanto da Perception? Sei lá porque você tá rolando um Perception pra correr, mas... Entra em range, cara. Os dados não mentem. Lander, é você, Lander. Cara, eu vendo assim que, porra, eu percebendo o final do movimento do Kebab, onde ele atacou full blood a criatura e, porra, não se moveu, não fugiu, ficou lá continuando. Porra, eu percebi que ele tava naquela psicose do dragão. Aí eu falei, puta que pariu. E me veio um estalo na minha cabeça e eu falo assim, eu olho pra aquela criatura e falo, Kebab! Kebab! Isso é o BI! E a grita assim, tem um portal aqui, Kebab! Olha a cara do El como travou, ó, cara. Como travou a cara do El, velho. Ai, Deus. Bom, galera, ai, esse aí meu Deus, ai, ai. Tá, depois do Lander, esses bichos aqui travados na beat. Esse tá lindo. Esse monte de dado aí foi o Lander. Ele mandou o quê? Fireball? Isso aí é Fireball. Ele caiu do Skype só, ele tá no ouvinte jogando. Pois é, o Durmorte. Bosta de internet, voltei. Porra, na hora do meu ataque. Então vocês ouviram alguma coisa que eu falei? Se for uma Fireball? Tá. Foi. Vocês conseguiram ouvir alguma coisa que eu falei? Porra nenhuma. Mandou a Fireball lá atrás. Pô, sacanagem, tudo bem, mas então vamos lá, deixa eu fazer a representação. Eu, na hora que eu percebi que o Kebab atacou full blood mesmo a criatura e, porra, ficou lá naquele frenesi atacando ela, eu me toquei que ele devia estar pensando que aquela criatura é um dragão.
E, porra, eu falando assim, agora ferrou. Eu tô vendo criatura saindo, o Beira até a candeira e lá, jogando as espadas, pegando machado. Falei, fudeu, ele não vai embora dali mais. E eu tô vendo mais criatura saindo. Tô vendo que as esferas têm um tempo. Eu já parei assim, deu um estalo na minha cabeça, eu olhei assim e falei, Kebab! Kebab, essa criatura que você está atacando é o BI. Eles são inimigos naturais de dragões. Eles são inimigos jurados de dragões. Deixe. Eu estou tentando abrir espaço só para vocês fugirem. Vamos agora, enquanto ela está viva. Você está matando um inimigo natural de um dragão. E eu jogo o Fireball meio que entre... Cadê? Onde é que tá? O outro tá aqui, né? Tá aqui. Isso é mentira ou... Não, é verdade. Não, isso é verdade, tá. Não, se fosse mentira, eu ia te dar uma inspiração, mas você falou a verdade, então, beleza. É, conhecimento fora do jogo fudido, né? Lander é um especialista. Lander é um especialista, mas tudo bem. O estúdio, mas... o estúdio carrega o tomes disso aí, eu fico escrevendo as coisas. O Lander, ele carrega um tomo muito importante, Gruntar. Você, não sei se você se lembra disso. Ele se chama Monster Manual. O cara maluco é especialista no monstro. Beleza. Fazer isso. Maguinho especialista. Beleza, então. Rolou o Fireball, cadê os danos aí? Rolou o Fireball, deixa. Ah, tá, deixa eu fazer o meu save. Viu? Que daninho ridículo. Mas foda-se, vai ser esse mesmo. Porque eles passam em tudo. E deixa eu ver aqui. Infelizmente não tem como acertar as duas criaturas, né? Então, vou acertar ela aqui, ó. Não dá? Não, tem duas criaturas. Tá, porra, manda o Fireball no meio dos dois ali, ó. Claro que dá. É, eu esqueço. 20? Ele aqui também. Mas dá aí, Lander. Mas pega esses dois aqui, ó. Dá Lander. Jogo, hein, Lander. Pega todo mundo aqui, hein, cara. Dá jogo, hein. É, dá jogo. Mas esse daqui tá dentro da esfera. Aqui, esse tá dentro da esfera, nada acerta ele. Só dá pra acertar a bunda do Beir mesmo. Vai, Lander, mais alguma coisa? Fireball no meio dos dois. A criatura, ô Lander, ela tá meio aqui, bolada, aqui, tá meio aqui, preocupada, ela não consegue desviar aqui, do teu Fireball, tá? Aqui. Só tem um anão aí, né? Não, aqui não pega, é 25 aqui, ó. 20 pega, ó. Não pega no Ael? Acho que dá, hein? Acho que dá, pode jogar. Acho que dá. Aqui, ó, dá 25. É. Tem um anão ali, ô seu maluco. Tem um anão 25, aqui, cara. Não é 20 pés? Não é 20 pés de raio? Lander, vai fazer mais alguma coisa? Sim, mas olha que dá 20 pés em mim, ô seu cabeçudo. Dá 25 em você, cara. Como é que eu não tô entendendo como é que você quer que eu acerte o BI e ele aqui sem pegar no anão no meio. Eu não tô entendendo como é que é. Olha vai, essa porra vai, Lander. Você quer pegar esse? Já tô lá fora. Quer pegar esse? Dá sim, cara. Não, joguei aqui no meio do bicho. Não vai dar, ô seu louco. Ó. Olha aqui como é que vai dar isso. Aqui, cara, ó. Mas olha, você tá olha me vendo azar, assim, mais perto. Não, eu tô a 20, ô seu deve maluco. Olha ali. Deve tá travado o Rovinte do Azar. É, o seu Azar, o seu Rovinte tá no lugar errado. O Rovinte tá no lugar errado, cara. Ah, tá. Ele tá querendo, pra mim, o Morph tá aqui, ó. Ele tá querendo fritar, o cara não curou ele ainda, ele tá querendo matar o anão. Eu falo que mal. Pô, mas na verdade eu tava ali sim, né? Move o teu token aí, Beholder, dá uma movidinha nele. Por favor, vamos lá. Eu já fiz tudo, eu já terminei minha ação, já tô lá na casa do caralho. Já. Tá, você moveu, tu passou pro corredor, né? Aquele berri tá dentro da parada, Durmoff é você, Durmoff. Mas na verdade o Azex tá certo, viu? Eu não sei porque meu boneco mexeu pra ali. Eu não tava em contato com esse monstro aqui. Vai, Durmoff. O Azex. Mas é porque a bola de fogo pegava mesmo, o Azex tá certo. É, então. Vai, Durmoff, já foi. Pegava porra nenhuma, pronto, vai. Pegava, cara, pior que ele tá certo, né? Ah, a mão peluda tava ali bloqueando. Esse tá vai, aqui, ó, 25 não pega. Ah, pega vou tomar um ataque de oportunidade aí, pode dar. Ok. Eu tenho que sobreviver, passar o teste de constituição primeiro, não? Tem que passar o teste de constituição. Inclusive o El não jogou, né? Pode jogar aí, El. Não, mas a bola de fogo não pegou, agora não tem que jogar também, não. Ih, porra nenhuma. Pode jogar o save de constituição aí, mano. Que save de constituição? Joga o save de constituição. Ah, meu Deus. E o Gormoff também. Pode rolar. Caralho, só a parada só serve pra. Será que tem mais um? É com vantagem ou não? Não, né? Não.
Peraí. Aqui tem um D4, mas tem do maluco, não é? Não, você tá longe de mim, agora não vai valer. Ah, porra, então foi só 12. Jesus Cristo, Jesus Cristo. E a inspiração? Jesus Cristo, cadê? Posso jogar a inspiração pra jogar isso novo ou brutal? Pode. Tô tirando a inspiração. Discurso duro. Ufa, meu Deus do céu. Ai, meu coração. Obrigado, Zex. Obrigado, Zex. Vai, Dormov. Dormov, você sente o basilisco tentar pegar aqui o seu olhar, né? Forçar o seu olhar no dele, mas você balança a cabeça e consegue sair. Ah, a primeira coisa que eu faço é falou, valeu. Pode dar o ataque de oportunidade aí. Oportunidade. Dá só pra dar desengage? Não, mas whatever. Ele errou. É porque eu quero talvez usar uma magia que eu já passei. Beleza. Então vai. Só porque, só porque a congrutar você fez a 6. Escrotidão, isso. Sacanagem. Ah, foda-se, deixa ele atacar. Vai, meu amor, você tem a sua ação. Calma, homem. Desculpa. Deus. É. Eu vou conjurar uma arma espiritual. Bernard, que as suas armas venham ao meu auxílio, ajudando a combater essas criaturas infames. Que a sua mão seja uma arma forte nesse combate. E eu conjuro uma arma espiritual aqui. Na frente dessa unidade menor aqui. Qual arma você vai usar? Martelo? Um martelo. Esse é o meu martelo. Tô desenhado aí. Eu tenho um martelo aqui. Pronto. Beleza, ela chega batendo, vai. Eu rolo o quê pra bater nela, que eu sempre esqueço? Ah, rola o D20 aí e a gente vê. Tá. Acho que é teu spell bone. Depois você rola o D20 aí e a gente vê. Tá bom, velho. Beleza, acertou. Easy. Viu? É um D8, né? É, um D8 mais alguma coisa, eu acho. Porra! Pode passar o turno aí que eu vou conferindo aqui quanto tá. É que foi. Agora é o Berry. E outro basilisco sai. E é aqui que a porca vai pro seu rabo. Vamos ver. Sai um basilisco daqui. Mais um basilisco do buraco. Arma espiritual. Modificador de habilidade. É um D8 mais 4. Deu 5 de dano. É. O BR. Ele tá amedrontado. O Berry tá amedrontado. Ele olha pra um lado, olha pro outro. Vê o Kebab ali com sangue nos olhos, aquele machadão. Ele tá meio receoso, tá preocupado. Tenta domar ele como montaria, Kebab. É um dragão, cara. Não, é dragão. Ele é dragão, na real. É um inimigo, né? É um inimigo natural. Diz que ele não pode ficar nem perto de dragão. Ele ataca ele só se o dragão for mais poderoso do que ele, aí ele procura um outro lugar. Mas ele tenta matar o dragão de qualquer maneira. Psycho. Tipo você. Podia ser seu amigo, cara. É quase igual o Kebab. Chegou atacando, quis conversar. Se quisesse conversar, pelo menos a gente conversava. Verdade. Né? É. Coisa incomum, sei lá, a gente não gosta do dragão, ok. Chegou batendo. Gente, eu só tô pensando o seguinte, qual é a largura do raio que esse bicho solta mesmo? Que a gente tá entrando num corredor. A porta continua aberta. É um lightning bolt. Vou revelar meu plano, porque eu posso falar e os bichos não entendem, né? A gente pode passar, fechar a porta e a gente trava a porta com moldar a pedra. Isso aí, perfeito. Mas fora isso, ele tem que saber também fazer, brincar de jogo da velha pra conseguir abrir a porta. O bicho tá amedrontado, isso que foda, velho. Eu não sei o que ele vai fazer. Tá, ele tá amedrontado, ele tava dando porrada no que? No Aelpas. Kebab chega, estoura ele por ali. Você vê que o bicho, ele olha pra um lado, olha pro outro, vê a galera correndo e ele olha pra você, Kebab. Uhum. Ele tá com medo de você, mas a interpretação dele, ele não vai correr não, cara. Ele vai tentar te agarrar. Tá bom.
Já que ele tá com medo de você, ele vai tentar acabar com o foco do medo dele. Eu vou rolar com desvantagem, tá? Uhum. Então é desvantagem. Tá. 22. 22 pega, Kebab? Pega fácil, até porque eu tô sem escudo. Kebab, é o seguinte, cara. Ele tava brigando com a Elta. Se você dá essas porradas nele, ele se sente... Você machuca ele, cara. E ele fica... todo preocupado, ele olha pra você, você vê que ele dá uma escaneada na sala, como se ele estivesse buscando alguma opção, como se ele fosse correr ou alguma coisa assim. Mas ele fica sem muitas opções, então ele trinca os dentes, olha pra você, vem com as quatro patas assim, cara, e te pega. Duas patas... Oi. Eu vou usar sorte aí pra ele rerolar essa parada aí. Tá, duas não patas. Tá com a mesma descrição. Duas patas vem no seu ombro, tá? Vem nos seus ombros, duas patas aqui embaixo no seu tronco. E vamos ver se ele acerta. Agora a porca vai torcer o rabo. Ou não? Não, peraí. Ah, isso aí foi. Ah, tá bom. Foi rolagem. As duas patas pegam no teu braço, cara, nos teus ombros, as duas por baixo. Você sente ele te esmagar e cortar ao mesmo tempo, porque as garras, cara, elas entram na... passa a tua armadura. É, deixa eu ver aqui. 2d10, 4d10 mais 12. É, vamos lá. É. Eu 40 falei. 40 de dano. Ele te aperta, Kebab, e ele aperta forte, cara. Você sente, você fica até meio tonto, meio zonzo, que a garra dele passa a tua armadura, te corta, ele te aperta, você fica um pouco sem ar. É, mas o pior é que você tá travado, você não consegue se mexer, você não consegue sair, ele te travou. E a boca dele, cara, abre em cima de você. E ele desce com aquele bocão aberto. Uá! E vamos ver... Tem que rolar com desvantagem. 19. Just for the record, o Bruntar rolou um 18, um 19, um 19 e um 14. Eu ia usar essa minha... Eu ia usar o poder de Mistra em outro momento, mas eu vou usar agora. Pra ele rerolar esse dado aí. Rerolar 12 e 14. Os últimos 5 rolls do Bruntar. 12, 14, 19, 19 e 18. É o seguinte, Kebab. É hora de correr, galera. Você tem que torcer pra esse dado dar errado. Porque o bicho, ele vem com o bocão aberto e ele vai te engolir. Vai não, cara. Vai não, porque agora ele vai tirar um, porque Mistra está do meu lado. Mistra! Está do meu lado! Sem roleplay não tem poder de vista. Isso aí, então calma aí. Boa. A criatura então segura Kebab com as quatro patas e levanta-o levemente do chão, deixando ele imobilizado. E quando ela vai abocanhá-lo, ela perde o olhar dele para dar uma mordida vindo de cima para baixo. Na verdade, ela cega no olhar de Kebab, porque ela vê o poder de Mistra nos olhos dele. E então, ela que já estava amedrontada, fica desnorteada, sem saber o que fazer, e não o ataca. E sim, continua preso, parada, olhando para o Kebab, atônita, sem saber o que poder, o que essa criatura guarda para o futuro dela. Show de bola. É isso. Bicho, fica ali. Você ainda tá preso, tá quebrado. Tá bom. Tá grappled. Só tá uma pergunta. Ele tomou aqueles 40 de dano ali e já foi na ficha tomou. Dele? 40 de dano já. Ele tomou. Ah. É na minha ele ficha. Só não foi engolido. Não, é porque a barrinha dele ainda tá bem cheia ali ainda. Eu fiquei. Ah, Elton. Não tá tão cheia não. Não tá tão cheia não. Pode dar uma ajudada aí. Não, tá cheio. Aguenta muito ainda. Mestre, fala. Para a música do combate, bota uma música sombria pro Aeltas. É agora que ele vai trair a gente. Sabia.
A Eltas, do outro lado da criatura, viu isso tudo acontecendo na sua frente. Kebab ser preso pelas quatro patas do Berrir, ser levantado, viu o bicho abrindo a boca e o Kebab por pouco não foi engolido. Algo parou o Berrir no meio do caminho. E imediatamente veio à mente de Aeltas aquele momento fatídico, o momento do Atum. Atum! Kebab caindo, se espatifando no chão. E a Eltas leva consigo que a morte de Kebab foi sua culpa. Pois a Eltas poderia tê-lo tirado de lá se ele tivesse usado o seu Misty Step. A Eltas começa a se remoer por dentro, revivendo a possibilidade de Kebab morrer diante de si. E sim, ele tem algo que ele pode fazer. A Eltas começa a se contorcer, olhando para a criatura, e ao mesmo tempo seus olhos começam a lacrimejar. Não, isso não vai acontecer de novo! Não vai acontecer de novo! Não, na minha frente! Não, Kebab! Não! E ele vai com tudo para cima do Berria. Nós vamos usar tudo que nós temos aqui. Pode botar a música de volta do combate. E vamos começar. É, eu não tenho mais... O Kebab, ele tá dando flank? Tá. Porque mesmo preso, ele tá flanqueando. Tá sim, tá sim. Beleza. É, primeiro ataque com vantagem, Sacra Vindicta. Boa, garoto. Pegou. Eu quero dar trip attack nele. Opa. Calma que esse round vai longe aqui. É a qual das pernas. Trip attack. Você acerta a criatura, eu posso gastar um dado de superioridade pra tentá-lo derrubar. É, blá, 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 strength save. Ou knocked prone. Ok. Faltou um negócio, não tá? Fala. O save de constituição. Faltou. Dois. Vamos começar com ele. Dois, inclusive. Caralho, a gente tem que sair daí, gente. Vai dar merda, a gente deu sorte pra caralho até agora. Primeiro foi... 3 que ele rolou com vantagem. Q2. Passou, 15 passa. O pior que ele tinha passado também. E ainda tem o D4. Com 12 eu passo. Dá 15. 15 eu passo. Aham. Uhum. Primeiro posso considerar? Porque primeiro foi pode considerar, o segundo é que é problema. É rola. Na real. É, quando sai errado assim, 11? Eu vou considerar o primeiro, sabe qual é? O primeiro? Eu rerolo. É. Rerola, não, é porque é porque o primeiro você pode jogar um D4, né? E arrumar também. E era melhor ter ficado, hein? Era melhor ter ficado com 11. Luck. Luck vai. É, eu queria ficar com Luck, mas beleza. Eu queria ficar com 11, mas beleza, vambora. 8, mais 3, 11. Mais o Glass. Mais 3, 11, mas tem Blaze ainda? Tem. 4, 13. O anel já contou. Aí, ó, velho. Você. Ai, caralho. Quer salvar o Kebab. Você quer partir pra cima do Berri. O problema é que as criaturas do mal, os demônios, eles estão em toda a sala. E a presença deles começa a ser forte demais. Você sente seu corpo ficando travado, ficando preso. Os demônios, você quase vê eles rindo. É, meu amigo, você está restrained. Eu continuo atacando. Só não vou mover. Sim, você só não pode correr.
Ele tá se travando, o primeiro ataque acertou o trip attack. Você tentou. Então, o trip attack eu passei no save, tá? Como você Beleza. Não tinha momentum pra empurrar ele, o bicho se Falhou. Firma e você não conseguiu derrubar ele, tá? Dano. Deve ser uma pica, 14. Esse bicho deve ser forte pra caralho. Segundo ataque. Com vantagem. Pegou. Você descontou já o dano lá dele? Não, 14? Descontei o dano ainda. 14, tá. Né? Eu vou dar aqui. Não, peraí, menos 14. Vinte e três. Aí. A Eltas dá uma. Dá outra. E aí o Aeltas lembra dos ensinamentos de Kebab, dos momentos em que eles treinavam juntos, e o Kebab explicando como que ele podia dar um ataque extra, como que ele podia fazer uma ação extra num turno de combate. Eu vou usar meu Action Surge. O nosso, essa inspiração que a gente dá, ela não serve pra isso não, né? Nossa auto-inspiração. Como assim? A nossa inspiração, quando a gente... inspiração pro roleplay que a gente dá, aquela que a gente dá um pouco... A gente tipo, combinou assim, que vocês iam dar inspiração, ué. Eu não dou inspiração. Não, eu sei, a gente ia dar inspiração, mas essa inspiração varia pra rerolar? Essa inspiração que a gente dá um pro outro? Save sim. Valeu, save, usou tá. Luck. Sim. Sacra Vindicta. Mais dois ataques. Usou Action Surge. Usei Action Surge. Beleza, dá porrada. Sacra Vindicta, vai. 25. Pegou. Divine Smite. Deixa eu descontar aqui. Eu vou tirar um de level 2. Vai ser mais 4d8. Ok. Divine Smite, 4d8, foi os 4d8, lindo, 25 de Divine Smite, mais a Sacra Vindicta, lindo, mais 29. Ah. Morreu. 25, 29. Morreu. Não morreu. Cara, ele deu um corte, deu outro, cavou, tirou a espada, olhou pro Berri, é o último ataque que ele tem no round e ele precisa matar este Berri. Pegou. Divine Smite level 1, pra garantir de vez. Divine Smite level 1, só pra não ficar sem spell de level 2. Eu tô com um slot de cada nível. Deixa eu rolar aqui. 3d8. Mais 28 da Sacra Vindicta. Pode descrever o golpe final. Boa, garoto! Boa! Ele tá de costas pra você, tá, Eltas? Ele tá de costas pro Aeltas. Segurando ele não quebrado. Viu, mas o Aeltas começou, sua pele começou a ficar cinza. Ela começou a ficar aquele tom de pedra rachado. E o Aeltas sabe o que isso significa, porque ele já passou por isso há segundos atrás. É a última chance que a Aeltas tem de salvar seu amigo Kebab, que ele não morra de novo por inação de Aeltas. Ele não pensa em nada a não ser livrar Kebab de uma segunda morte. E ele ainda lembra, ele não pode morrer ao meu lado, pois Lady Ice Spear e o filho de Kebab não podem ficar sem um pai. E ele dá um corte nas costas da criatura.
A segunda, ele aproveita o movimento e corta quase no mesmo lugar, aprofundando o corte, o sangue da criatura jorra e alguns sparkles, né, um pouco de eletricidade sai do corte. A Elta escrava o terceiro, olha para a criatura vira o seu pescoço para olhar para Eltas, e quando a Eltas tira a espada, ele abaixa o escudo e dá um swing gigantesco, decapitando o Berrir e mandando a sua cabeça pro fundo da sala. E ele grita: corre, Kebab! Corre que vai ficar ruim pra mim aqui. Oh yeah! É que quando. Né, a galera tá bolada com o dano. Grande Ed! Obrigado, Ed. Valeu, Zaço, pela contribuição, garoto. Tamo junto. Foi tanto dano que caiu até uma doação aqui. Boa. Boa. E fazer uma doação em reais igual o dano do Aeltas. Kebab, você tá sentindo o Berrir te segurar, cara? Ela tá te cortando, te apertando e de repente ele afrouxa. E você vê o olho dele ficando branco e o monstro cai. E os outros somem juntos. Kebab, faz até um check de acrobacia. Não precisa não, é frescura isso. Tá, vamos lá. Aí, Eltas, você vai mover, Eltas? Ah, não, você tá travado. Como? Legal. Você não tem um teleporte? Esse monstro. Você pode usar o teleporte pra se mover, você pode. Mas eu só ando 30 pés, não resolve a minha vida. Tu não consegue sair da sala com 30 pés? Não, né? Não. Peraí, eu tenho uma pergunta antes da gente decidir isso daqui. Fala. O Gruntar, quando ele é petrificado inteiro, conta como morte? Não, não morre, ele só fica petrificado. Não, dá pra voltar. Sei lá, maluco. Não é que dá pra voltar. É porque, por exemplo, se eu der uma proteção contra a morte, contaria ou não? Não. Ah, não. Não. Não pararia o processo de petrificação. Cara, você pode dar proteção contra a morte? Cara, eu quero essa magia o tempo todo. Kebab traumatizou. Dura 8 horas, eu posso estar em você todo dia. A magia. Sim. Eu vou usar pra poder ficar mais longe das criaturas, enfim. E vai fazer nesse step? O Aeltas vai falar: corre, Kebab! Ele corta a cabeça. Antes da cabeça do Berrir cair no chão, uma névoa prateada envolve a Eltas. Ele fecha os olhos e quando ele abre os olhos, ele já tá aqui. Nesse quadrado aqui. Tinha mensagem na doação, não consegui ler. Ah, tá aqui, ó. A doação do Ed falou. Ele falou o seguinte: paga uma cerveja pro Azerks pelo roleplay e pela kill. Beleza. É nóis. Valeu, obrigado. Ed. E anota uma inspiração aí, Azerks. Boa. Certeza. Tá anotado. Inspiração é sempre bem-vinda. Até porque no round que vem eu não tenho mais luck e eu tenho que fazer mais um save. Tá. É cagar. Cara, você caiu aí, maluco. Eu tava vendo pra onde o monstro ia. Eu ia ver se ele ia no Durmorf ou se ele ia no Kebab. Mas, porra, apareceu um paladino travado ali, mané. É nós mesmo, Azeacos. Você botou o dano que eu dei nele? Porque não tá mostrando a barra, né? Não tá mostrando a barra, mas eu anotei o dano sim, tá? Beleza. Tá, o basilisco ele vai te atacar, Eltas. Ele tem vantagem pra atacar, que você tá travado. Porra nenhuma. Ele vem tentar te morder. Mesmo travado, a dentada dele bate no escudo, bate na perna da tua armadura, full plate segura, sem problemas. Gimbal. Cara, eu vou continuar no corredor, não tem muito o que fazer. Vou disparar contra. Continuar disparando contra ele. Beleza. Sem o Rotesmart. Tá dando magia aqui, não tem nada que sirva. Não vou botar. Primeiro ataque. Volta pra lá. 21 pega. Pegou. Tem Colossus Slayer, esse cara já tomou dano. Sim. Pô, cara muito ruim, matou ela só. Tô mal acostumado. E o segundo ataque.
19, pega? Pega. Pega. E o Colossus Slayer. Cadê ele? Achei. Rola um 8 pra variar. Sim, tá bom. Então foi 25 de dano. 25. 3 ataques. 2 ataques, isso. Beleza. E o Colossus, venham, venham! Eu fico chamando eles pra entrarem. Ok. Jungle foi. Kebab. Kebab, você tá solto, tá? O monstro morreu. Certo, deixa tá eu escrever um pouco a cena aqui do jeito que o Kebab viu. Kebab, então, estava preso nas mãos desse dragão e, depois de encará-lo e o dragão vê-lo, ver os olhos de Mistra através do olhar de Kebab e ficar parado, ele percebe que ele olha, que o dragão olha para um lado, olha para o outro, olha o Azekos, o Aeltas lhe ferindo gravemente, volta ao olhar do Kebab e de repente a cabeça dele voa, o olhar do Kebab e o dele continuam a se cruzar ferozmente até que a cabeça dele rola para o lado e o corpo cai no chão. Nesse momento, para o Kebab, o tempo parece que para. E aí ele olha para um lado e para o outro para saber onde está, porque eles não estavam naquela sala naquele momento do combate. E ele vê a Eltas dizendo: Kebab! Corre! E esse corre sai de câmera lenta, como se o filme estivesse em slow motion. E de repente, a Eltas faz um gesto que o Kebab já viu ele fazer algumas vezes, e uma poeira prateada surge, e a Eltas some em direção à porta. Kebab então olha para um lado, olha para o outro, vê o basilisco saindo de um lado, vê o basilisco saindo do outro, e corre. Tá, Kebab, quando você olha os basiliscos aparecendo um lado pro outro e tenta correr, primeiro faz um save de constituição. Dois, na real. Ok. Vamos lá, vamos lá. Boa. Beleza. Yes. Oh, yes! Beleza. Basilisco fica pra ele aí. Eu nunca mais precisa fazer teste. Ele olhou nos reflexos dos seus olhos e se petrificou com a imagem dele no reflexo dos seus olhos. Você vai fazer, Kebab? Vai correr? Sim, eu posso andar duas vezes? Pode, claro. Pode estar desengage. Não precisa, não tem ninguém perto de você. Não tô. Ah, porque o bicho tá na bola ali, tá certo. Eu vou direto. Eu vou pra porta direto. Beleza, quando Pera aí, quando a Eltas vê que o Kebab começa a correr, o Kebab grita: me leva que eu não vou me mover! Carrega eu, porra! Então eu faço isso. Eu tento puxar o Eltas e arrastá-lo. Faz o save de força. Faz save não, faz teste de força. Vamos lá. É teste de força D20, né? Normal? É, D20 mais sua força. Oito mais quatro. 12. Eu deixo... Se falhar no cheque da força, pelo menos carrega a Sacra Vindicta. Eu pego a Sacra Vindicta, boto na mochila e carrego ele. Tá meio pesado, tá? O Elta está travado, ele não pode te ajudar. Ele tá travado. Tá meio sem jeito de pegar. Você tenta arrastar ele ali. Eu deixo você arrastar ele tipo dois quadradinhos, mas você não vai conseguir levar ele contigo, não. Eu fiz isso. Beleza. Eu travei nele, tô puxando ele, ele tá aqui então. Tu vai ficar junto com ele ou tu vai deixar ele aí? Não, tô puxando ele. Segurei ele, tô puxando. Tá, tu vai ficar então. Isso. Tá bom. Aquela história do cachorro na bunda. Leva na bunda ou deixa na bunda? Besteira. Lander, é você, Lander. Ai, meu Deus do céu. Bom, vamos ver aqui. Agora sim, agora que o pessoal não tá todo junto, eles estão em formação Fireball. Agora sim, explodiu a Fireball pra pegar geral esses dois, né, que estão. Então eu vou me movimentar pra cá, só pra pegar um ângulozinho de vista. E Fireball, uau, começando assim. Então, vamos lá.
Pode mandar. Tranquilo. Ai, cacete, agora só 6. Só 6 nessa porra. Não foi bem isso que eu pensei. Não, cara. Calma aí. É 8d6. São 8d6, calma aí. 6d8. Ah, calma aí, você vê, não tô nem roubando. A conta final é igual, mas. Eu não tô nem roubando, não tô nem roubando. Vai. Vai. Opa, boa! Agora sim, boa. Ó. E eu vou rerolar esse 1, 2, 3, 4. 4, 1 e 1, 2. Eu vou rerolar esses 5 dados. Meu Deus. Tá jogando tudo aqui. Vocês não. Porra, foi vacilo, tá vendo? Putz. Porra. Calma aí, pô. Vocês falam uns putz que me desanimam. Parece primeiro pra vocês, porra. Foi melhor do que tava. Vamos lá, tira aí. 8. Tira 7, ganha 15, né? Ganha, é isso. É, tira 7 e ganha 15. Bem melhor, pô. 35 de dano, né? É, isso aí. Passou. 35 de dano nesse aqui. Esse cara toma 17. Beleza. Basilisco está preso. Durmov. Ai, caralho, Gruntar. Não morreram os bichos, né? Não, tem dois basiliscos aí. Tá, a primeira coisa que eu vou fazer é o meu. Primeira coisa que eu vou fazer é o teste de constituição. Isso, primeiro que eu vou fazer é o teste de constituição. É só um. Pera só, aí, tá? Só... O outro tá longe. Boa. Eu não tenho mais inspiração, hein? Fudeu. Você ganhou? Já gastou o que você acabou de ganhar? Não, mas tem espaço. Boa! Assim. Fala, cara, fechou o olho e saiu correndo em direção ao corredor, cara. Fechei o olho, botei a mão na frente da cara e saí correndo em direção ao corredor. Tá, a primeira coisa que vai rolar vai ser a minha arma dando dano naquele mano ali. Beleza. Mais 8 isso aí, viu? Pegou. 20. Pegou. De 8 mais 4. 12 de dano. Matou. Deixa eu ver o efeito ali que deu 12 dano na vida. Matar não vai 12. Matar, não. Não, vai matar. Não, mas eu quero ver. Não, eu quero ver quanto pra ver se eu consigo matar com outro spell. É... Ah, vai deixar stunado, vai deixar stunado, deu dano máximo. Regra nova da quinta vai, edição. Dou dois passos pra dentro do corredor, porque eu tô vendo a hora de ficar preso nessa porra. Por que só dois passinhos? Se você pode dar 4. Porque eu quero ficar do lado da porta pra poder fechá-la com mudar a pedra. Ah, não, você tá aqui, agora eu já vi. Eu tava achando que tu era o Eltas. Não, calma, cá. Calma, falando, não, corre mais 4. Vou arremessar meu martelo no bicho, Gruntar. Nesse que tá mais perto de mim aí. Beleza. Pera aí que tem mais coisa nisso aí. Tem o benção. Você tem que trocar essa fala não tá funcionando mais. É, nada. Essa fala tá atrapalhando. 15 não vai acertar, né? Na real acerta. Uau, moleque! Boa, é 3 de 8 mais 4. Quinzão de dano. Quinzão de dano. Isso. De 27 ao total. Boa. Tudo bem. Ah, o Berry morreu. Aquele basilisco lá de trás. Manda porra nenhuma. Tá. 1, 2, 3, 4. Ele vem andando por aqui, o lagartão. Ele vem devagar andando assim. A Eltas é agora. A Eltas, essa é a hora. É agora. Você sente de novo, cara, aquela sensação conhecida. Travando seu corpo ficando travado, você começa a virar pedra, sua visão começa a escurecer. Você sente que você tem uma última oportunidade de se livrar. A Eltas, com o pouco de movimento que ainda lhe resta, ele levanta os olhos
e ele tá segurando o escudo, é a Sacra Vindicta. Então no seu campo de visão aparece a Sacra Vindicta apontando pro céu, e ela está com aquele brilho fraco, mas sagrado, e da ponta da espada esse brilho se alonga até onde a Eltas não consegue alcançar a visão, e ele só pensa assim: Thó, sou o seu campeão há mais de 100 anos. Minha vida e minha alma são suas. Se você ainda me quer lutando ao seu lado, pelas coisas do bem e da justiça, este é o momento. Me livre desta maldição para que eu possa continuar levando a sua palavra, a sua espada e a sua justiça por todo Faerûn. Se eu ainda sou seu campeão, me salve. Se você não tinha inspiração, eu tô te dando, porque vai tomar no cu. Eu ganhei. Eu já tava com a inspiração. Ah, droga. Calma, que eu rolei com vantagem. Vou rolar de novo. O mesmo número nos dois. 9. Vai considerar ou não vai considerar? 9 mais 3, 12. Você quer usar a inspiração? Não, eu quero primeiro saber se eu passei com o Bless, 12, barra, R, D, 4... Você tem que dizer se você quer usar ou não, antes de saber o resultado. Não. Usou. Calma. Passou? Não, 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 eu não usei. Passou. 9, mais 4. Tá valendo esse 9, mestre? Tá valendo, foram os dois, foram 9, tá valendo. Os dois foram 9. Você acerta essa porra pra não ficar rolando com vantagem aí. 9 mais 7, 16, é isso aí. Não vai usar a inspiração? Não, eu quero saber se eu passei ou não. Aí não, inspiração você tem que dizer antes se você vai usar ou não. Tu vai passar, cara, confia. É diferente da, é da Luck. O Gruntar, faz favor pra mim, bota mais 21 de vida no, nesse monstro e tira essa arma daí. Beleza, beleza. Vou usar pelo, porque eu vou usar, pronto. 16 já eu dá, sei que eu já tinha passado, eu sei que já passou, mas eu quero, esse roll. Eu quero esse roll. 22. 25. Mas olha só, deixa eu falar uma coisa só. O que você acabou de fazer foi quase suicídio, tá? Pode porque bater. Porque vale o último roll, não é isso? Tudo pela interpretação. Sim, vale o último roll. Pode manter a inspiração. Ela é 16 passando, gritando. Passa, vai passar. Você vai dar outro. A Eltas. Você sente. Meu Deus, me salvar, cara. Eltas, você sente a energia de Torme te envolver. E o veneno, a magia, o que quer que seja que dessa criatura que te trava, que tá te transformando em pedra, é destroçado, se dissipa com a força de Torme. Posso agir normalmente? Pode agir normalmente, mas antes faz dois saves de constituição. Mesmo estando de costas, dois ou um, né? São dois, os dois estão correndo. Tem dois bichos perto. O olho sai correndo. Você pode. É, pois é, vocês podem. Fechar o olho e sair correndo. Eu consegui fazer isso no primeiro round, só não pode olhar direto pra ele. Então, se você ficar de costas, se você evitar olhar pra ele, beleza, não precisa rolar o save. É isso que eu quero. Não, eu não quero, eu vou correr pra frente. Vou dar as costas pra ele e sair correndo. Nem ataque de oportunidade nós vamos tomar. Beleza, só vai. Eu vou dar um delay action. Posso dar um delay action? Pode. O que você quer? Depois da Kebab, corre! Eu vou esperar o Kebab correr, eu sou o último a sair dessa sala. Se liga, você faz seu movimento, você dá delay só na tua ação, tá? Não, mas eu não posso dar delay no movimento? Não, quinta edição não. Faz seu movimento, você dá delay só na ação. Eu sou o próximo, Gruntar? É o Gimbal na real, depois é você. Tem um basilisco então... aqui, ó. Esse cara aqui age antes de você. Deixa eu descrever a cena então, Elvis. O que tá acontecendo? Tá acontecendo assim, Kebab teve aquele transe, né, aquela questão, você falou pra ele, corre Kebab, lançou o pod plim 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 lá pra sair e aparecer do outro lado. Kebab saiu correndo, quando se tocou onde tava, ele saiu correndo, tentou, quando estava passando, o Aeltas disse, me leve com você, eu estou ficando petrificado. Ele pegou a Aeltas,
pela armadura quando estava passando por aqui pelo pescoço e tentou dar um balanço para sair com ele passando a guarda pelas costas do Eltas e carregá-lo, né, empurrando. Nesse movimento, Kebab troca de lado com a Eltas e está correndo em direção. Então, assim, na verdade, o Kebab está empurrando a Eltas para frente nesse processo. É só ele continuar correndo. Pegou a Eltas? Entendi. Eu agarro a barra da calça da Eltas, vai Eltas, eu passei no save! Passei no save, pô! Não, não. Beleza. Tá, vai. Mas só pra deixar claro, olha só, só pra deixar claro. Na quinta edição, o que você adia é a sua ação. O seu movimento normal do round, você não adia. Se você quiser movimentar normal no round, você tem que mover antes de fazer a escolha de adiar. Lá depois, quando você for agir, se você quiser dar dash, fazer o movimento, beleza. Mas você não... Você tem o movimento e a ação. Depois, se você quiser que a sua ação seja o movimento, legal. Mas o movimento normal do round, você tem que fazer agora. Entendeu? Beleza. É, eu vou fazer o seguinte. Ele já estava naquele impulso do kebab, né? É, eu vou correr até aqui. Tô segurando aqui. Quero evitar, eu quero ficar do lado da porta, de modo a que eu tenha ângulo de visão pro kebab e somente pra ele. Beleza? Não quero olhar pros outros basiliscos. E eu vou dar um ready action que na hora que o kebab passar, eu vou fechar a porta logo atrás dele. Beleza, sem problema, aí sim. Você faz seu movimento normal do round e você tá adiando sua ação. Legal. É o basilisco. Esse basilisco ele vai colar no kebab. E vai dar porrada nele. Uma mordida, aí, kebab. Ele tenta te morder, kebab. Você tá meio de costa, ele morde na bunda da tua full plate. Pega na. Pega na full plate, não corta, tá? É o gimbal. Flash agora tá na minha cara. Eu vou recuar um pouquinho. Dou uns passinhos pra trás e vou atirar. Cadê a porra da minha veia, gente? Flechada. Pegou? Pegou pra caramba. Esse mano vai ser crítico. Foi crítico. Oh, oh. Só que ao contrário. Eu não posso. Shit. Deixa eu rolar o dano primeiro. Não foi bem o crítico que você esperava. Colosso. Tem que ser mais específico. Colosso de leite. Ficou meio falha. 15 de dano na primeira flecha. E... eu já me movi. Cadê a radinha? Só pra deixar claro, a gente passou meio em branco, mas o Dormoff cancelou o Spiritual Apple, senão ele cancelaria Blast. Eu voltei o dano que o bicho tinha tomado ali e tal. Ah, legal. Só faz o teste aí, ô. Putz! Cara, esse Blast salvou demais. Salvou demais. Guilherme, você dá a primeira flechada, ela vai certeira. Você fica animado, prepara a segunda. No momento que você vai mandar essa flecha, cara, tu dá uma derrapada. E a flecha pega na sua perna. Sua própria flecha pega na sua perna, tá? Fica travada ali. Kazat, depois a gente vai ver isso aí. Mas eu tenho pretty much bem certeza do que eu tô falando, velho. Depois a gente vê, Kazat. A gente dá uma olhada. Kebab, é você. N.A. Arqueiro. Kebab. 2 saves de constituição, Kebab. Agora é a hora derradeira, Kebab. Não, assim, eu tava de costas já correndo. Ah, beleza. Pra trás. Ok. Você tá evitando o olhar, correto? É, e na verdade, nem evitando nem nada. Tô correndo, não tô pensando nisso. Tô correndo porque a Eltas falou pra eu correr. Então eu tava carregando a Eltas assim pela armadura, ele pegou velocidade, foi na minha frente e eu tô continuando atrás. Veio esse basilisco, eu vi que ele tentou me dar uma mordida, eu esquivo, pega na armadura e eu continuo correndo. Beleza. Meio com desengage ali, né? Não sei o que.
Desengage não, cara. Eu tô correndo impensado. A estratégia do Kebab é mais alucinante nisso aí. Você pode dar ataque de oportunidade. Vai tomar ataque de oportunidade. Vai direto, isso aí. Ele não para com isso, não. Ele te erra. Durmoff, o chat tá certo. Spiritual Apple não é concentration. Eu volto. Não, mas é porque eles falaram que tá primeiro, eu acreditei. Eu tô ligado. Eu também acreditei. Mas vocês estão certos. O chat assim tá com certo. A gente. Obrigado, então, William. Obrigado. Obrigado, DK. Legal, Kebab, ele tenta te morder, ele mordeu a primeira vez, pegou no glúteo da full plate, a segunda mordida pega na batata da perna da full plate, também não consegue te acertar. Kebab passa, tá? É importante dizer que o Kebab não tentou nem dar a porrada que ele poderia dar aí nesse processo, ele saiu e foi correndo mesmo, seguindo aí as orientações do Kebab. Ele não, tranquilo. Aí, ó, saiu. Pra dar a porrada, tu ia ter que rolar o... Não, tem que rolar o Hulk, porque tem que olhar pra criatura, não dá pra bater. Não, assim, mas mais ou menos, sabe? Porque assim, eu tenho mais 9 de teste de constituição e tenho um D4 a mais aí do. Mais 3 do Aeltas, mais um D4, cara. Tá mais 3 do Aeltas, não, malandro. Pô, ele tá perto ali, pô. Porra nenhuma. Tá perto. Ok. Não, assim, mais 9 é um bônus muito bom, mas. Galera, andou passando só louco, né? Tá? Beleza. Aeltas, você vai fechar a parada, né? Vou fechar a porta. Aeltas, como eu falei pro Gimbal, cara, a porta, ela é muito macia. Você começa a fechar ela ali, ela desliza bonitão, parece que tá deslizando magicamente, tá? Beleza. Durmoff, você percebe. Quando bate, ela trava. Ela não parece que trancou? Trancou, fechou a porta. Se trancou, não trancou. Puxa, continua aberta. Então o Aeltas continua ali com ela, o ombro fechou, segurando ela. Mas não tá trancada, ou pelo menos, sei lá, você não sabe se tá trancada ou não. Não tem nada que te indicou que ela trancou. Eu vou continuar segurando ela com o ombro assim, pra tipo, se o bicho tentar meter a fuça ali pra abrir, eu tô oferecendo uma resistência. E imediatamente eu vou olhar em volta pra ver se tem alguma alavanca ou algo que indique que ela abra, entendeu? Não sei, né? Tipo, se trancou por dentro, eu não sei. Lander, vou dar uma olhada assim, tipo, tem? Num primeiro momento você não vê nenhuma alavanca, não vê nada, tá? Beleza. Lander, você vai fazer o quê? Eu só vejo. Vocês estão no corredor, tá escuro, tá? Quem não tem Dark Vision tá bem escuro aí, tá? Tipo eu. Na light. Real, obviei. Tava tudo escuro o tempo todo. Tá bom, eu dou um light. Beleza? Light. Não, tá, eu vi que o chat lá tá falou um monte ali atrás sobre ter deixado a espada pra trás e tudo, mas eu acho que isso é devido mesmo, assim. Quando o Kebab soltou, ele tava em modo de fúria ali, de uma outra maneira, e não cabia ali ficar pegando a espada de volta, o escudo de volta, Kebab... isso meio que virou ali do processo. Tranquilo. É. Kebab passou pouco tempo com a lei de Ice Spear, né? Ainda não tá sabe fudido. Quais são as implicações de deixar a parada da mulher pra trás. Kebab deixaram o legado da família dela, tá, irmão. Fudido. Tá fudido. Sofá por 13 anos, mano. Já tô... Oi? 13 anos de sofá. Meu pai construiu o Império Ice Spear com essa espada e você perdeu essa porra, seu responsável. Vai dormir no sofá há 8 anos. Já não chega a perder a espada que ela foi roubada, agora perdeu uma porque... Quase uma semana. Tranquilo, sai de casa com essa porra de vagabundo, bebe na rua, esquece a espada. Na porra do bar, filha da puta. Tá, vamos lá. Lander mandou light, os bichos estão lá dentro. Durmoff, você vai fechar a porta? Vai trancar? Vai usar o... Durmoff, se liga. Você percebe, tá, Durmoff? Você viu a facilidade que o Gimbal e o Aeltas manusearam a porta. Você dá uma olhada em volta e tal. Isso é trabalho anão, tá? Certeza pra você que isso é trabalho anão. Se é trabalhar não e competente como somos, vai ter uma forma de fechar essa porra aqui por dentro. Vai ter uma forma de resetar. Tipo, na parede, assim, no arco em volta, mais perto, assim, eu vejo alguma coisa, Gruntar?
Você não vê nada só olhando. Você quer parar pra procurar? Pô, os bichos não tem pra pegar o opositor, né, velho? Pra abrir essa porra dessa porta. Vamos lá também. Acho que dá pra olhar isso. Faz um teste perception aí. Não, na verdade, um investigation. Pô, vai ser bonzaço aqui o meu investigation. 9. A Eltas ajudando, ajuda alguma coisa? A Eltas ajudando? Roda com vantagem. Porque a Eltas já tava procurando, né? Justo, justo. Ó, oh, foi bonzaço aí, ó. Nomof, num primeiro momento você fica deslumbrado com o trabalho anão, você tem certeza que tem alguma coisa por aí, mas você não encontra porra nenhuma. Ok. Só pode ser trabalho anão, tá muito bem escondido. Tá bem escondido, cara. Ah, Eltas. Rola um dado aí, Eltas, pra procurar. Quer procurar? É a sua vez, na real. Eu quero. Investigation? É. É, investigation não vai ser. Não, não, mano. Seu não, investigation, cara, é aquele menos um bacana. Ush! Quase que passou 20 ali. Não. Cara, vocês não estão encontrando, não, tá? É. Vocês. Dá pra botar um calço na porta? Calço na porta? É, só pra evitar que ela abra. Sei lá, cara. Vai estragar o trabalho ou não? É, a gente não viu se essa porta abre pra dentro ou pra fora, né? Eu não falei. Não, essa porta, ela abre. Ah, você vai dizer? Ela abre pra dentro, na real. Então, dá pra botar um calço, não está por dentro? Dá, mas ninguém tentou isso. Eu vou tentar isso. Vejo que eles não estão achando nada e volto pra lá. A galera tá procurando algum meio de fechar a porta ali e tudo mais. Aí eu pego uma daga. Vocês sentem um empurrão na porta. Opa, me ajudem aqui rápido! Aí eu vou pegar uma. Tá segurando, sacanagem. O que você vai fazer, Guilherme? Cravar uma daga na base. Porta. Tem uma fresta grande ou pequena? Pequena. É. Cara, na verdade a fresta é bem pequena, Guilherme. Então, por isso que a lâmina vai. Vai entrar ali. Tá. É. Sei lá, maluco. Rola um D20 aí. Teste de D20. Teste de D20. Me arruma uma explicação boa aí. Aqui, 10! 10 é. Meio mais ou menos. Barra nem tijolo. Vamos lá. Escreve aí, cara, o que você quer fazer. Você vai. Me deixa feliz então. Aí. Tá, primeiro eu vejo que eles estão tentando achar um dispositivo, não estão achando. Eu vejo, pô, a porta abriu pra dentro, eu posso botar um calço. Aí a primeira coisa que eu penso é uma flecha, eu jogo a flecha pro lado, não serve. Aí eu vou mancando, pego a minha adaga, vou mancando e enfio ela lá, chuto, né? Apoio a lâmina e chuto até ela travar. Aí eu vejo que isso tá contendo de alguma forma os movimentos. Né? Tá. Dá uma travada ali, cara. Uhum. Você vê que não fica aquele trabalho anão, tá? Mas dá uma segurada. Tá, eu vou sair da ordem do combate aqui na real. Vocês querem... Uhum. O que vocês vão fazer? Vai deixar só essa daguinha aí ou alguém vai fazer alguma outra coisa? Não, vou achar um jeito de fechar essa porta. Alguém consegue moldar pedras pra fazer? Não, eu já falei que esse era o plano, mas é porque alguém moldar. Pedras gasta 4 ou magia de 4 ciclo de clérigo, exatamente. Né, velho? Exatamente, eu sou super contra isso. A gente não sabe o que vai encontrar nesse corredor. Isso daqui foi só a entrada. Já pararam pra pensar que isso pode ter sido só a entrada? Não tem trava, não tem feliz, nada por dentro. É lisa, né, Bruno? Tá. Por dentro a porta é lisa, né? É lisa. Completamente lisa. Uhum. E a gente não tem nada nesse corredor. Não. A gente pode dar long rest aqui? Sacanagem. Como é o chão? Por pouco a gente pedra. Não podia deixar o Aeltas. O corredor todo ele é feito de pedra, bem trabalhado. Mas trabalho blocos anão. De pedras? Bloco de pedra. Dá pra soltar um bloco perto da batente da porta e deixar ele desempenado de forma que ele trave a porta? Sei lá. Eu vou tentar aí. Soltar agora um bloco de pedra junto à porta. Complicado, tá? As pedras estão muito bem encaixadas. Trabalho anão. Ainda mais próximo da porta, tá? Você vê que a parada foi bem feita, bem projetada. Ah, droga, não vai dar certo.
Tá, olha só. Vamos fazer o seguinte. Eu não quero ficar perdendo tempo aqui. Vocês ficam procurando, tá? É, vocês encontram um mecanismo de fechar a porta. Tá escondido, tá num cantinho escondido. Tem um pequeno mecanismo pra travar a porta, tá? Muito melhor. Vocês ficam ali, seguro, basilisco empurra, a galera segura, ai, puxa a pedra, e de repente o Durmoff, que tava prestando atenção, ele encontra o mecanismo. Aperta ali a parada trava. Opa, isso. Boa! Recupero minha adaga. Pronto, beleza. Melhor assim. Pronto. Os rastros, vou tentar um check de... O Hork chegou a alcançar esse corredor ou não? Não. Não chegou aqui, é? Não tem rastro nenhum aí, cara. Tem poeira, nada, nenhum rastro de nada, né? Beleza. É. Parece que ninguém vê esse corredor há bastante, ninguém usa esse corredor há bastante tempo. Exatamente. Eu pergunto... O afiado ouvido de Aeltas capta alguma coisa? Eu pergunto, Durmoff, você consegue destravar essa porta depois, se quiser voltar por aqui? Como é que a gente travou a porta mesmo? Desculpa. Achamos o dispositivo. Se a gente achou o dispositivo, vai, ué. Tá. GG. Já foi. Aeltas, você escuta... A gente pode tentar. Aeltas, você para escutar... O pessoal tá respirando fundo, o combate foi tenso, foi complicado. Você escuta os monstros do outro lado meio que raspando na porta. E é basicamente isso que você escuta. Beleza, tudo que tá um raio de 1,5 m do Aeltas. Corredor escuro, tá? A luz que o Lander mandou ilumina aí 60 pés, e é isso. O corredor é mais longo que isso. Uma escuridão pra dentro. Vamos? Eu receio que possa ter armadilhas. É. Melhor mandarmos o Rogue na frente. O Rogue vai na frente. Minha água acabou, né? Vocês querem fazer um intervalo rapidão? Vocês podem jogar até que hora? Uma boa. Pode ser. Uma boa. Whatever. Cara, eu tenho outro jogo amanhã, 9 horas da manhã, tá? Até 9 horas. Mas você tá umas horas antes, né? Podemos ir até 1 hora da manhã, a gente teria mais 2 horas de jogo. Por mim, pode. Não, eu tenho um compromisso 9 horas da manhã. É isso que ele tá falando. 9 horas do meu horário ou do teu? Do meu. Ah, então. Tanto faz, eu vou ficar feliz. Tanto a gente durar mais 2 horas de jogo, vocês podem? Mais 2 horas? Mole. Sim, pô, bota umas 4 aí, melhor, pô. Hoje é sábado. Tá. Caraca, velho, o Dom Roger fez uma doação OP. Uma Show. Moeda de ouro pra cada dano que a interpretação do Azekos fez no... Boa. No Berri. Dom, maneiro. Obrigado, cara, obrigado. O Dom e o Ed fizeram doações aí durante o combate. Brigadaço, Dom, brigadaço, Ed. Tamo junto.